Brasil, estamos no ar ao vivo com mais um programa Viva a Vida, ao vivo para todo o Brasil, diretamente aqui da Rede Vida de Televisão, o canal da família. Muito obrigado pela sua audiência e eu estou começando esse programa de hoje com esta música, o nosso hino, né? Esse é o nosso hino. Tornou-se até o hino do Flamengo, não é isso? O Flamengo está cantando aí adoidado. O que é que eu sou sem Jesus? Nada. Depois que Jesus saiu lá do Flamengo, o bicho pegou, perderam tudo. É. Enquanto não colocar Jesus de volta, eles vão continuar perdendo. É. Eu não sou flamenguista, não, eu sou palmeirense, mas eu quero dizer uma coisa: quando tira Jesus do meio, se lasca, não tem jeito. Quero mandar um abraço para todos os flamenguistas, os corintianos, os palmeirenses, os são paulinos, os santistas, não é isso? Você qual que é? Atlético Mineiro. Ah, Atlético Mineiro. Você de onde é? São Paulino. Bragantino. Ah, muito bem. Eu quero começar esse programa de hoje, escolhi essa música justamente para poder homenagear uma pessoa que é muito especial. Esta pessoa está me assistindo agora, diretamente de Brasília. Chama-se Elias da Mata. Seu Elias, preparei uma foto sua aqui para começar o programa te homenageando. Porque amanhã você faz 66 anos. 66 é o número da besta, né? Vai começar bem, então, a partir de amanhã. Ô Elias, você sabe o quanto que você é especial na minha vida, o quanto que você foi e continua sendo até hoje, o quanto que você é especial na minha vida, o quanto você foi e também na minha história de vitória. Nós começamos juntos. Essa aqui é uma das fotos que eu tenho de lembrança lá de Brasília, quando eu ainda não era ninguém. Era apenas um jovenzinho que tinha acabado de ter sido ordenado padre. Era capelão do colégio militar em Brasília. E você foi um dos primeiros músicos que se colocou à nossa disposição. E a gente se tornou grandes amigos, irmãos. Te considero como um paizão mesmo, assim. Eu sei que você sempre me tratou como um filho. Então aqui eu quero começar o programa de hoje em rede nacional te homenageando. Eu não vou poder estar amanhã para te dar um abraço, porque eu gostaria de fazer isso, mas nós vamos comemorar em outras ocasiões. Lembro com muitas saudades de bons momentos que vivemos juntos. Difíceis, mas bons momentos. E hoje eu estou aqui, hoje eu faço sucesso com a música O Que É Que Eu Sou Sem Jesus, depois com o sucesso do CD gravado na Som Livre, que vendemos mais de 1 milhão de cópias na época. Mas o primeiro CD da Missa Sertaneja foi você que produziu, aquela porcaria. Aquele CD de papelão. Pensa num CD que eu tenho uma raiva dele. Eu tenho uma raiva de quem tem aquele CD. Mas foi aquele CDzinho que fez a gente ganhar um dinheiro e construir a igreja, a capelania, a paróquia São Luís Gonzaga e Santa Rita de Cássia, dentro do colégio militar. Nós vendemos mais de 20 mil cópias daquele CDzinho que nós gravamos no fundo de quintal. Na época eu vendia R$25. Ganhamos um dinheirinho, você lembra isso, Elias? E a gente colocou tudo lá na igreja e deixamos lá a nossa história, a nossa marca. Então Deus vai te abençoar pelas marcas boas. Já te abençoou e vai continuar te abençoando pelas marcas boas que você deixou. Você pode ter certeza que você junto comigo e tantas outras pessoas também de Brasília deixamos um legado muito bonito aí dentro do Colégio Militar de Brasília. Então eu quero te agradecer e quero pedir a Deus que derrame suas bênçãos sobre a sua vida, sobre você, sobre a sua família. E nunca se esqueça que Deus nos criou para sermos felizes. Continue transmitindo essa alegria que você sempre transmitiu e tocando um bom violão que você sempre tocou. Para cantar é uma desgraça, mas para tocar é bom. Isso, é. Ele é a família de músico, a filha canta, toca muito bem. A Gabi, um abraço para Gabi, para toda a família. E que Deus possa te abençoar, tá bom, meu irmão? O nosso sucesso também é o seu sucesso e nós te agradecemos muito. Eu quero te agradecer muito por isso. Então,
Que Deus te abençoe rique e abundantemente, te livrando, te protegendo de todo mal, de todo perigo e de toda doença do corpo e da alma. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Saudades, meu irmão. Que Deus te abençoe, viu? E agora eu tenho que te contar uma novidade, porque nós começamos com o Que É Que Eu Sou Sem Jesus, que foi um sucesso, e já estamos com um novo sucesso aí, que já entrei em estúdio ontem, já começamos a gravar, e a música é assim, ó, vou ver se você gosta. Se você falar que é sucesso, vai ser sucesso. Se você não gostar, você fala também. E a sua opinião também não vai adiantar nada. É, não vai mudar nada que eu já gravei. O que será de mim? O que será de mim? Sem o seu amor, Jesus, o que será de mim? O que será de mim? O que será de mim? Sem o seu amor, Jesus, o que será de mim? Sem Jesus, sem o amor de Jesus, você não é capaz de fazer nada na sua vida. E é sobre isso que eu quero conversar com você agora no começo do programa, desejando que a paz esteja com você, na sua casa, na sua vida e na vida da sua família. Eu quero começar dizendo para você o seguinte: não pense tanto e não remexa tanto no que está te fazendo sofrer. Pelo contrário, firme o seu pensamento somente no que você está amando ou no que você está vivendo por amar. Tem pessoas que perdem muito tempo remoendo as feridas, o passado que não deu certo. Aí então esse sofrimento vai ter outro sentido, porque o amor te dará forças. E a verdadeira prova de amor de alguém que ama de verdade é quando você sofre por alguém ou por um ideal, pelos projetos, pelos sonhos que você traçou com tanto amor, e mesmo no sofrimento você consegue enxergar as soluções. Então não se queixe mais, pare de ficar se queixando. Você precisa amar, não pode desistir do amor. Deus está com você. Então gaste amor às mãos cheias. Eu já falei isso aqui também algumas vezes. O amor é o único tesouro que se multiplica por divisão. Quanto mais você dá, muito mais você recebe. É esse o meu desejo para você nessa noite de hoje. Que você viva o amor. E que você viva Deus na sua vida. Que você possa sentir em seu coração nessa noite de hoje que sem Jesus, que sem Deus, que sem Jesus Cristo, você não pode realmente absolutamente nada. E que o amor de Jesus nos mantenha sempre unidos. Que o amor de Jesus invada o seu coração e faça de você hoje um homem novo e uma nova mulher. Que Deus te abençoe rique e abundantemente, te livrando, te protegendo de todo mal, de todo perigo e de toda a doença do corpo e da alma. Nunca se esqueça, Deus está com você, Ele não te abandona nunca, Ele estará sempre do seu lado, te ajudando, te apoiando e te fazendo um homem novo e uma nova mulher. Curva a tua cabeça e deixa o Padre rezar por você. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Boa noite, Senhor. Obrigado pela Tua presença mais uma vez aqui conosco. Eu te louvo e te agradeço, Jesus, pelo dom da minha vida e da vida de todos os telespectadores que estão me assistindo agora. Eu quero te agradecer, Senhor, por tantos milagres e tantas coisas boas que o Senhor realizou e continua realizando em nosso meio. Na vida de milhares, de milhões de pessoas que nos assistem aqui toda terça-feira ao vivo e também no domingo à tarde quando reprisamos este programa.
Eu te louvo e te agradeço, Senhor, pela família Rede Vida, por nossos músicos, por nossos câmeras, nossos técnicos de som, de iluminação, nossos diretores, produtores, os nossos merchandetes. Mas eu te louvo e te agradeço, Senhor, por cada telespectador nesse momento que me assiste. Derrama, Jesus, o teu sangue precioso sobre a vida destas pessoas. De modo muito especial, quero rezar pelo Gabriel. Gabriel que testou positivo hoje para a Covid. Que Deus possa abençoá-lo nesse momento, onde quer que ele esteja. Ele e toda a sua família. E todas as pessoas que estão doentes, enfermas, seja com alguma virose, com algum vírus, com alguma enfermidade do corpo ou até mesmo da alma, que é a pior de todas as enfermidades. Que Deus te abençoe, meu irmão. Que Deus te cure, que Ele te liberte de todo o mal. Que Ele proteja você e toda a sua família. E que todo o mal, toda a tristeza, toda a angústia, todo o ressentimento, toda a tristeza, toda a enfermidade do corpo e da alma, caia por terra pelo poder do nome e do sangue de Jesus Cristo. Que Nossa Senhora te cubra com o manto sagrado, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Canta, neguinho. Só o teu amor pode acalmar meu coração. Só o teu amor pode encontrar uma saída. A ti, Senhor, entrego a minha oração. Eu entrego a minha vida. Só o teu amor pode acalmar meu coração. Só o teu amor pode encontrar uma saída. A ti, Senhor, entrego a minha oração. Eu entrego a minha vida. Amém. Boa noite, Paulinho. Tudo bem? Sua bênção. Deus abençoe. Amém. Beijo. Graças a Deus. Você está sempre assim, como diz, elegante. São seus olhos, fino, padre. Obrigado. Mas tem que desabotoar isso aqui. É, a moda tem que usar assim, ó, mostrando assim um pouquinho o peito aqui. É, tá. Isso, é. Eu já sou velhinho, velho. Não tem problema, cobre, tá tudo estragado, mas não tem problema. A gente se cobre, padre. Não tem problema, mostra tem assim. Tem frio, isso, entendeu? É. Olá, botou, aqui tá parecendo o maestro, quando ele era crente, que ele ia lá. No culto. É, maestro. Aí abotou aqui, ficava assim, né? Aí ele parecia um irmãozinho. Irmão. Hoje não, hoje nossos irmãozinhos tá tudo mais moderno. Um abraço aos nossos amigos. Crentes, religiosos, os nossos irmãos evangélicos, que eu amo, são muito queridos e que, aliás, são gente muito boa. Digo, que eu sempre digo e fui vou recebido continuar por eles. Dizendo, aquilo que nos une é muito maior do que aquilo que nos separa. O senhor fala tudo, o padre. O que nos une é Jesus Cristo, isso que é o mais importante. E eu tenho ficado muito feliz porque cada show que a gente vai, tem tantos irmãos evangélicos que chegam no que camarim bom, e dizem, né, assim, padre, eu sou evangélico, mas eu sou apaixonado, eu amo o senhor. Eu amo assistir os seus programas. Padre, a minha mãe é evangélica, a minha tia, e elas estão aqui no seu show porque elas são suas fãs. Eu fico tão isso feliz. Isso é crescimento espiritual, que bonito, né, padre? Nós a gente temos que crescer que a igreja espiritualmente não nos nesse separa, sentido. Né? Exatamente. Pelo contrário, é Jesus, né, que nos une. Católicos, que Deus te abençoe rico todos. E abundantemente. Graças e agora está começando a valer o merchan. Não, espera que eu tenho que fazer uma... Calma. Não, para começar a partir de agora. Porque calma. Eu estava fazendo o meu merchan. Não, agora eu vou fazer um negócio bom para você. Ah, é? Parabéns pela passagem do seu aniversário. Ah, obrigado. Que Deus te abençoe e te proteja. Mim, claro, você acha que eu ia ficar sem trazer presente? Senão você não ia me perdoar nunca. Claro, porque todo ano você me dá presente. Segura que quebra. Deixa eu ver. Presente. É, você vai gostar. Eu sei eu já que vou gostar. Abrir, que se for porcaria eu devolvo. É, você vai gostar e muito, não é pouco, não. Tira esse magnésio. Tira o magnésio, tira. Já daqui a pouco nós volta com o magnésio. Uau, pronto. Paulinho. Segura. Rapaz. Deixa eu ver. Olha. Ô, louco, meu! E é um primitivo de mandura, que é o vinho que eu mais gosto. Ô,
Muito obrigado, Paulinho. Por que você não trouxe umas 10 garrafas dessa, Paulinho? Ah, porque é caro, viu, padre? O senhor bebe um vinho caro que só Jesus. Quase que eu deixei meu carro lá para pagar obrigado, o vinho. Obrigado, Paulinho. Você é sempre um querido. Não, você é um prazer, o senhor é tão querido. É por isso que eu te amo. Eu também amo muito o senhor. Obrigado. Leva a Lindinha para mim, por favor. Ai, lá em casa. Só Jesus na causa aqui, meus amigos. Agora, eu quero te fazer uma pergunta, Paulinho. Se eu tomar esse vinho, eu posso tomar o magnésio? Claro que pode. Pode, né? Devo, até bom, né, padre? É bom tomar o magnésio em todas as situações. Agora você conta aí, Mairão. Ó, é o seguinte, o nosso magnésio é muito bom. Agora é o seguinte, gente. Eu sempre falo que uma taça de vinho é muito bom, porque o vinho tem uma série de substâncias que fazem muito bem à saúde, certo, mas com moderação. Mas o nosso magnésio é aquele que você precisa tomar 2 cápsulas ao dia e fazer disso um hábito. Por quê? Porque descobriu-se, inclusive, padre, que o nosso magnésio, você tomando ele todo dia corretamente, ele ajuda a manter nivelada a pressão arterial. Tem muitas senhorinhas, muitos senhorinhos, nossos amigos, nossos telespectadores, nossas meninas do padre, nossos meninos do padre, que às vezes tem pressão alta, às vezes pressão baixa, às vezes está com a família no shopping, aí tem que ser atendido pelos bombeiros, porque a pressão baixou, aí começa a querer desmaiar, ou então a pressão sobe e começa a dar palpitação. O que que os médicos recomendam, gente? Magnésio. Inclusive, o nosso querido amigo Dalcides, que fez uma homenagem bonita a você, Padre Juarez, é verdade, Padre todos. Marcos, todos fizeram no dia do seu aniversário. Foi. Ele sempre fala, o médico dele, Dr. Dilmar Mastro Rosa, recomendou magnésio para ele ter os batimentos cardíacos corretos, não ter arritmia no coração e para nivelar a pressão arterial. Ó que maravilha, gente. Fora isso, ele é um potente anti-inflamatório natural. Quando você toma, vão embora as dores nas pernas, juntas, articulações, tudo isso e muito mais. Agora, presta atenção. Eu sempre falo, padre, no último dia do mês, que é hoje, que nós estamos ao vivo, 28 de fevereiro, todo mundo, as empresas querem bater meta. É verdade. Então hoje é aquele hoje dia é o último dia do mês, é, né? É, padre. É aquele dia bom para você comprar. Por quê? Bateu meta, ou o que que acontece? O pessoal precisa bater meta, eles precisam vender, precisa fazer bom negócio, aí você sai ganhando desconto de 30%, 40% até 50%. Mas nós vamos fazer o seguinte, a gente vai mostrar um pouquinho da Joy para você e na volta a gente arremata a promoção, pode maravilha ser? Maravilha, solta o VT, veja, vamos lá. A Joy Suplementos foi fundada em 2016 com o objetivo de mudar a maneira como se consome suplementos alimentares no Brasil. Em poucos meses de atuação, a Joy Suplementos se consolidou como uma das mais importantes empresas do ramo, conquistando os clientes com a qualidade de seus produtos, além da excelência e humanização no atendimento. Nossa equipe está sempre se inovando, buscando novas tecnologias e novos suplementos que possam melhorar a sua qualidade de vida. Com fabricação própria, contamos também com um selo internacional, garantindo um padrão mundial de qualidade. Levamos ao consumidor produtos com matéria-prima nobre, entregando suplementos que proporcionam uma vida mais saudável. E este é apenas o começo. Joy Suplementos. Nós amamos qualidade, nós amamos saúde. Olha, você vai ligar agora 0800-591-1101, compra o kit completo em várias formas de pagamento. Pague em 10 parcelas no cartão, frete grátis para todo o Brasil, te mando 2 calços 600, 4 meses de utilização, colar de Nossa Senhora e desconto de até a metade do preço. Corre para o telefone e aproveita o dia de hoje, estou te avisando. 0800-591-1101, é com você, maestro. Obrigado, é isso, Paulinho. Querido. Te conheci do amor desiludido, fiz tudo e consegui dar vida à tua vida. 2 meses de aventura o nosso amor viveu, 2 meses com ternura beijei os lábios seus. Porém eu já sabia que perto estava o fim, pois tu não conseguias viver só para mim. Eu poderei morrer, mas os meus versos não, minha voz há de ouvir ferindo o coração. Segura, Negrinho. Boneca cobiçada, a boneca cobiçada das noites de sereno, seu corpo não tem dono, seus lábios têm veneno,
concorrentes já começaram a apanhar. O diretor já falou no ponto aqui, ó. As concorrentes já foram caindo. Começaram a cair já. Ai! Tome! Tome! Já já tem novidade por aí, você vai ver. Porém eu já sabia que perto estava o fim, pois tu não conseguias viver só para mim. Eu poderei correr, mas os meus versos não. Minha voz há de ouvir, ferindo o coração. Porém eu, boneca cobiçada, pega o pano inteiro, das noites de sereno. Seu corpo não tem dor, seus lábios têm veneno. Se queres que eu sofra, é grande o teu engano. Pois olha nos meus olhos, vê que não estou chorando. Muito bem. Enquanto a Verena tá aí hoje. Oi! Eu tô vendo que deve ter alguma novidade por aqui. Temos novidades. Tudo bem? Tudo ótimo, tá bonita. Obrigada, Deus padre. Abençoe. Amém. Sempre a elegante. Nós. Muito obrigada. Obrigada. O que é isso aqui? É Alexa? É Alexa, mas eu vou contar daqui a pouquinho. Vamos falar. É uma surpresa, uma mega surpresa para você. Eita. Que está assistindo o programa do padre. Pera que eu vou contar. Já, é Alexa já. Mesmo? É Alexa. E funciona? Opa, pera que depois eu vou te nós vamos fazer o teste, hein? Vou fazer. Será que se eu perguntar do padre Alessandro, ela vai saber? Ah, então já vamos ouvir agora. Depois? Bora, será? Então vai. Vamos perguntar? Alexia, pode. Ah. Então vai, padre. Não, pergunta. Fala você, então. Não, vai você, pode ir. Não, vou então, dizer tá. Que tá tudo combinado. Alexia, quem é padre Alessandro? Alessandro Corrêa de Campos é um sacerdote católico, cantor e apresentador de televisão brasileiro. É conhecido pela alcunha de padre sertanejo, por sempre usar da música sertaneja para passar suas mensagens religiosas. Além de fazer shows pelo país, Alessandro Campos também apresenta programas de televisão e de rádio. Olha só, a Alexia me conhece. Alexia, você conhece o maestro Saulo? Conhece, não! Tá vendo, maestro? Mas, tem que Alexia... ser internacional, rapaz. Faz show quando pelo pergunta pelo mundo pra Alexia e ela responde, significa que você é uma pessoa conhecida no mundo. Alex, conhece o maestro Saulo? Não respondeu, gente. Tô te falando. É combinado. Agora eu quero saber se ela sabe qual é a música do padre Alessandro Campos, mais conhecido que é que eu sou, então, sem Jesus. Será que ela sabe ela dessa música, mas tem uma outra que eu gosto mais. Eu posso pedir a que eu amo? Como é que é? Posso pedir a música que eu amo pra ela? Vamos ver se ela vai... Vamos qual, lá. Qual que você vai pedir? Alexia, toca a música Noites Traiçoeiras, padre Alessandro Campos. Alessandro Campos no Deezer. Olha só! Eu amo essa música, gente. É uma das minhas preferidas. Deus está aqui neste momento. Quase todas as noites eu escuto essa música. Sensacional. Tá, agora o que tem a ver essa Alexa com o Sim, agora Vita eu vou contar, Leve? Gente. Vou contar. A Eleve é uma empresa de suplementos que está há muito tempo no mercado e que sempre traz muita qualidade em todos os produtos que oferece, pera sem dúvida alguma. Alexa, o maestro levou o chifre hoje? Não responde, Alexa, deixa pra lá, vambora. Pula, em nome de Jesus. Ela vai contar, tenho certeza. Não, gente. O que a gente vai contar agora pra você é a eficiência desse produto Vitalever. Esse produto foi lançado há pouco tempo e já é sucesso no Brasil todo. Ele foi desenvolvido especialmente para cuidar da sua saúde como um todo. A gente sempre lembra aqui da importância, inclusive, de fazer aqueles exames de prevenção da gordura no fígado, que é uma doença silenciosa. Exato. Mas o nosso Vitalever, além de te ajudar com este problema de gordura no fígado, ele vai muito além. É um componente, uma composição, uma combinação perfeita, não só para te ajudar, para quem tem problema de gordura no fígado, mas também para prevenção. Ele ajuda a fortalecer a imunidade, que é perfeito nesse momento, né, que a gente está vivendo na atual situação. Ele ajuda também quem tem problema de diabetes. É de A a Z. O cuidado é de A a Z. Ele faz uma faxina no teu organismo, aquela limpeza mesmo que a gente precisa e que
Porque normalmente, para fazer essa faxina, para fazer prevenção, para se cuidar, você tem que tomar um monte de coisa. Aqui você vai tomar uma tampinha dessa ou uma colher de chá, já é o suficiente para você se prevenir. Você sabe que eu acho interessante aqui do Vita Leve? É. Porque, bota a câmera aqui, por gentileza. Deixa eu vir para cá, então, desse avó, lado. A minha avó dizia que remédio bom é remédio ruim. Ela diz... Quando você toma um remédio, que o remédio é docinho, é muito gostoso, acho que não, era a teoria da minha avó. Minha avó também. Então, todo remédio que era amargo, ela dizia, é bom. Esse é bom. E é interessante porque, de fato, o Vita Lever, ele contém aromatizantes naturais e ele traz o que aqui? Ó, carqueja, ipê roxo, berinjela e tantos outros camomila, hortelã. De ervas, boldo. Ervas amargas, é um misto que faz aquela limpeza mesmo. Isso, né? Exatamente. A gente sempre está acostumado, quando tomamos, por exemplo, tomar um chazinho de boldo, com carqueja e tudo mais, para poder dar uma limpada no fígado. Então, você tem tudo isso dentro desse vidro aqui, com o Vitalé, para poder limpar o seu fígado. E mais do que limpar o fígado, é o seguinte, é você fazer com que você retire a gordura do seu fígado. Pois é. Tem muitas pessoas que têm gordura no fígado e não sabem. Não, tem vários gente... amigos, por exemplo, que esses dias me comentaram, padre, eu fui no médico e estou com gordura no fígado. Falei, então pega o telefone, liga no 0800 022 4072 e compra o kit do Vita Lever, da Lever, que você vai ver o quanto que é bom. Eu vou falar até de um conceito, viu? Porque normalmente eu era uma dessas pessoas que imaginava que ter gordura no fígado era pelo excesso de bebida ou para quem bebe. Agora, de vez que em quando. Tem a ver, não é, Alexa? Gente. Aí não é. A vou pessoa contar. Vai ligar, deixa eu entender se é isso. É. Vai ganhar de presente, Alexa, é isso? Pois é. É? É um presente. Qualquer um que ligar? Nós vamos combinar assim, ó. Ligou agora no 0800 022 4072. É uma quantidade limitada, não dá para a gente estender essa campanha para muita gente, não. Portanto, é uma oportunidade única que você tem, tá? Comprou o kit completo, você recebe na sua casa e de presente a nossa... Leva a Alexa. Alexa. Ó, kit com 6, paga no cartão, dá para parcelar e ainda vai levar a Alexa. E aí você não precisa se preocupar. É só 0800 falar o nome do padre 0800 022 472, ligue já é com você, maestro. Obrigado. Muito obrigada, até já. O palco caiu, na hora que a morena no palco subiu. Caiu o palco caiu, na hora que a morena no palco subiu. Alô, Brasil! Quando a gente toca essas músicas animadas, sabe o que eu lembro? Da plateia. Eita! Se Deus quiser, logo, logo nós vamos voltar a ter plateia, vamos voltar pro teatro e ter umas novidades boas que tá por vir aí. E fiquem atentos, tá bom? Que a gente vai voltar pra plateia, pra ter bastante gente, pra fazer aquele programaço que a gente tá morrendo de saudade. Tá certo? Deixa eu falar com vocês sobre o evento que aconteceu em Aparecida. Eu quero, antes de mais nada, agradecer. Agradecer a Deus, em primeiro lugar. Agradecer a Nossa Senhora Aparecida. E agradecer a Dom Orlando, o arcebispo de Aparecida. O Padre Mauro, o diretor da TV Aparecida. Quero agradecer ao Monteiro Neto, presidente proprietário aqui da Rede Vida de Televisão. Quero agradecer ao Dr. Marcos Tolentino, da Rede Brasil de Televisão. Porque no sábado agora... que passou a noite, nós tivemos um grandioso show beneficente lá no Santuário de Aparecida, no Centro de Eventos Padre Vitor Coelho, que foi um show em prol ao Hospital Frei Galvão. Todos nós sabemos que o Hospital Frei Galvão ali em Guaratinguetá, que é justamente o hospital onde eu nasci, inclusive, está passando por muitas dificuldades financeiras desde a época da pandemia, que atingiu todas as Santas Casas do Brasil e tantos outros hospitais. E o Hospital Frei Galvão não pode fechar, e não vai fechar, se Deus quiser, porque nós não vamos deixar. É um hospital que há muitos anos traz uma história belíssima, que atendeu várias pessoas, vários pacientes, milhares de pacientes, em todo o Vale do Paraíba, e continua atendendo, está sob a direção das Irmãs da Providência. O show foi espetacular. Foi muita audiência, começou 8 horas da noite, terminou às 10. Então todas as televisões, a Rede Vida, a TV Aparecida e a Rede Brasil fizeram um pool, a gente chama isso, de transmissão. Ou seja, foi transmitido simultaneamente para 3 grandes canais de televisão.
Foram milhões de pessoas que nos assistiram e tantas pessoas envolvidas nesse show que foi fantástico. Quero agradecer ao maestro Saulo e, em nome do maestro, todos os nossos músicos que estiveram presentes, que se fizeram presente lá, toda a nossa equipe, o Calil Riga, a Janaína e tantos outros da iluminação, do som e nossos motoristas. Foi uma equipe enorme, mais de 50 pessoas envolvidas para que esse show pudesse ter acontecido, e foi lotado. Nos surpreendeu a quantidade de pessoas que chegaram na última hora e lotou aquele ginásio. Ele lotado, são quase 10 mil pessoas. Claro que não tinha 10 mil pessoas lá, mas tinha quase isso. Então eu quero agradecer o sucesso que foi o nosso show, e o Frei Hans da Fazenda da Esperança, que foi o precursor disso junto comigo e com a autorização e a bênção de Dom Orlando, arcebispo de Aparecida. A novidade que aconteceu durante essa semana foi justamente este show, porque de manhã eu celebrei na Rede Vida, 7 horas da manhã, diretamente da Fazenda da Esperança. Às 9, concelebrei na Basílica de Aparecida, pela TV Aparecida. E à noite foi o show. O bacana é que o Frei Hans foi a Roma encontrar-se com o Papa Francisco. Um dia antes, na sexta-feira, o Frei Hans estava lá no Vaticano com o Papa Francisco, num encontro particular com o Papa. E o Frei Hans me ligou e disse: Padre Alessandro, eu vou aproveitar a oportunidade que vou estar com o Papa Francisco. Eu não sei se ele vai fazer isso, mas eu vou pedir para ele gravar um vídeo. Depois que o Papa gravou o vídeo, agora até eu estou gravando o vídeo, não estou ficando com raiva mais. É, porque antigamente eu estava numa raiva de gravar vídeo, rapaz, que era um tal de gravar vídeo para sogra, para sogro, para tio, para tia, para mais não sei quem. Eu não aguentava mais. Aí até o Papa... Oi? Ah, vamos gravar, né, para sua sogra, sim. E aí o Papa foi tão querido com a gente. O Frei disse: Papa Francisco, santidade, o nosso povo lá no Brasil, principalmente o litoral de São Paulo, está sofrendo demais com as enchentes, com a chuva. E o Frei contou a história para ele, que ele conhece bem Aparecida, porque ele esteve aqui. E depois ele disse do hospital Frei Galvão. Ele diz: olha, nós estamos com muita dificuldade no hospital Frei Galvão. Aí o Frei contou a história para ele. E ele disse: ó, por conta disso, amanhã, que seria no dia seguinte, né, no sábado, o padre Alessandro Campos vai fazer um show beneficente lá no Santuário de Aparecida, lugar onde o senhor conhece muito bem. Então vai ser um showzaço beneficente para poder arrecadar verba para o hospital Frei Galvão. O Papa disse: ah, o padre Alessandro eu conheço. Ele falou, assisto ele toda terça-feira na Rede Vida. Você está rindo por quê, Thiago? Você acha que o Papa não me conhece? Eu tenho certeza que ele conhece. Ah, então tá bom. Está com dúvida ainda? Não, nenhuma. É. Eu ainda tive ainda a ousadia de algumas pessoas, que os invejosos, tem os invejosos que disseram que aquilo era, que aquela gravação foi montagem. Olha só que miserável. O povo invejoso, né? Eu tenho a lista dos invejosos no meu celular. E aí, quando acontece uma coisa boa, eu mando na lista de transmissão dos invejosos. Aí um padre lá, pum, diz: falou para mim assim: Padre Alessandro, me poupe. Até parece que o Papa vai mandar uma bênção para vocês. Aí eu falei: aceita que dói menos, invejoso. Meu Deus, amanhã não entra. Não entra. Tirei a foto assim daquele livro meu, Aceita que dói menos, mandei para ele. Então, nesse exato momento, o Frei estava com o Papa, e o Frei disse: manda uma bênção especial para nós. Aí o Papa disse: então, mandou uma bênção para Aparecida, para o povo do litoral, e também para o hospital Frei Galvão, e para o nosso evento que aconteceu no dia seguinte. Então, o Frei saiu de Roma na sexta-feira, acho que 2 horas da tarde, pegou o avião, à tarde para a noite, viajou a noite toda e chegou no sábado de manhã cedinho e nos trouxe o vídeo da bênção com o Papa Francisco. Olha que graça, que bênção. Não tinha como dar errado, né? Com a bênção de Deus e do Santo Padre, certamente seria um sucesso, e foi. Tem um trechinho aí, né? Vamos mostrar? Vamos lá. Vamos mostrar, vai lá. Poucas horas atrás, tive com o Santo Padre. Falei a ele da tragédia que aconteceu no carnaval literal lá de São Paulo. Ele ficou muito tocado.
Falei também do hospital, que estamos fazendo o show para conseguir verbas para ajudar o hospital a se recuperar. Ele ficou muito, muito sensibilidade. E manda a todos a sua benção. Saibam, ele está junto com todos que sofrem. Tem um coração grande, um amor enorme para todos que sofrem. Um abraço do Santo Padre a cada um. A todos vocês, irmãos e irmãs aparecidas que estão sofrendo por esta balanga de água e barro, tantos de vocês estão desaparecidos, tantos dañados. Les hago llegar mi cercanía, les hago llegar la seguridad de mi oración. Que Dios me los bendiga mucho. Que Jesús los acompañe y los consuele, y que la Virgen esté cerca de ustedes. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Muito bem, essa foi a santa bênção do Santo Padre para nós. Muito obrigado, Frei Hans, mais uma vez, pelo seu carinho, pela sua consideração, pelo seu respeito no tratamento comigo. O senhor é uma pessoa muito especial. O senhor sabe que o senhor é muito amado por milhares de pessoas e também por mim. Obrigado pelo seu carinho, por essa bênção especial do Papa para nós, e também para o Frei Galvão e para todos de Aparecida e todos os brasileiros, que o Papa Francisco tem um carinho muito grande pelo nosso país, pelo nosso Brasil. Foi um sucesso e nós temos vídeos, não temos? Do show? Podemos mostrar? Vamos mostrar? Então vamos lá, mostramos Me ajuda aí. Um pouco como é que foi o show lá. O que é que eu sou sem Jesus? O que? Para. Mas vocês não estão com nada. Levanta as duas mãos pra cima assim, todo mundo, quero ver. Cadê o barulho da Fazenda da Esperança? Agora pro lado direito aqui, ó, comigo. O que é que eu sou sem Jesus? O quê? Tá, no centro de eventos. Somente os homens agora. Vamos ver se tem mais homem do que mulher aqui. Levante as mãos os homens. Isso. Os homens, Felipe, eu falei. Só. Isso. O que é que eu sou sem Jesus? Vai lá, homens, força! Pronto, já ganhamos. Já tem muito mais homem do que mulher. Levante as mãos as mulheres. Eu não entendi. Falei para levantar as mãos, não falei para gritar. Aí. Levante as mãos as mulheres. Quero ver agora se as mulheres cantam mais bonito que os homens. O que é que eu sou sem Jesus? O quê? Vocês. Para um minutinho, quer ver só os homens da Fazenda da Esperança de pé aqui, ó. Só vocês já vão dar um show, vai lá. Só vocês. O que é que eu sou sem Jesus? O quê? Ó, sem Jesus, o que é que eu sou? Palmas para os meninos da Fazenda. Tem também as meninas da Fazenda. Levante as mãos, fiquem de pé as meninas da Fazenda. Onde é que elas estão? Agora é com vocês. O que é que eu sou sem Jesus? O quê? Saudade, hein, Guilherme, da Fazenda, Jesus, não? O que é que eu sou? Palmas para as acolhidas da Fazenda da Esperança. São imagens do nosso show que aconteceu. Tem aquela parte que o Dom Orlando fala? Tem? Vamos mostrar? Vamos lá, vamos ver. Me ajuda aí. Estamos na casa da mãe e por um motivo muito especial. Eu quero convidar a este palco para fazer o uso da palavra duas pessoas muito importantes que estão em nosso meio. O nosso querido arcebispo Dom Orlando e nosso querido Frei Hans, uma linda salva de palmas. Entra aqui. A bênção. Obrigado, Dom Orlando, pelo carinho. A bênção.
Esse momento foi muito especial. Nós só podemos estar aqui se formos acolhidos pelo nosso querido arcebispo Dom Orlando, que neste exato momento faz as honras para nos acolher, para acolher todos vocês. A palavra é do Senhor, Dom Orlando. Sua bênção. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre. Amém. Cadê o barulho? Parabéns, Frei Hans, por essa iniciativa abençoada, caritativa e corajosa. Parabéns a você, Padre Alessandro. Quando você cantava, eu estava ali agradecendo a Deus pela sua mãe, o seu pai, a sua avó e tantas pessoas que te trouxeram para este mundo. Bem-aventurado sei o que te trouxe. Amém. A minha mãe está ali. Fica de pé, mãe. É. Uma salva de palmas para a mãe do Padre Alessandro. E parabéns para você que veio. Bate no ombro do vizinho e diga: que bom que você veio. Vamos lá, bate no ombro. Que bom que você veio. Que bom que você veio. Parabéns a todos vocês, queridos benfeitores do nosso hospital. Queridos irmãos, queridas irmãs, a gente ajudar o hospital dentro desta campanha da fraternidade tem um significado que alegra o coração da terra e o coração do céu, porque um hospital que está precisando da sua ajuda e você está aqui dando o pão da vida para os doentes, o pão da saúde para todos os nossos enfermos e ajudando o nosso hospital continuando a ser um grande santuário da vida. Tremendo, Padre Alessandro. Nós somos a Roma, bispos aqui do Brasil, e visitamos a Roma do setor da saúde. O bispo disse assim: olha, Senhor Cardeal, aqui em Roma é o centro do mundo. Cardeal, Cardeal, disse não. O centro do mundo são os hospitais. Porque nos hospitais passam todas as pessoas. Obrigado, a minha falecida da Indobro, porque você contribuiu para a saúde e a vida do nosso povo e da nossa região. Quando o Padre Alessandro cantou "Sem Jesus sou nada", eu pensei: isso é minha situação agora. Eu sou nada. Sem Jesus sou nada. Se Ele não toca os corações de vocês que estão aqui, mas aquela multidão no Brasil afora que está assistindo Rede Vida, a TV de Aparecida, TV Brasil, e também a Canção Nova vai transmitir momentos aqui. Se vocês que assistem não são tocados por Jesus, eu sou nada. Esse é o Frei Hans e o Dom Orlando Brantes, o arcebispo de Aparecida. Mais uma vez, eu quero agradecer ao senhor Dom Orlando e Frei Hans por tanto carinho, pela delicadeza de Dom Orlando de ter ido até o nosso show fazer a abertura, nos acolher. Obrigado por esta acolhida tão carinhosa e tão respeitosa, Dom Orlando, da parte do senhor. E, obviamente, também o Frei Hans, que estava lá com tanto carinho e torcendo para que o show pudesse ter sido um sucesso, e foi. Muito obrigado, mais uma vez, à TV Aparecida, à Rede Vida e à Rede Brasil. Que Deus os abençoe e dê tudo em dobro
de paz, saúde e prosperidade a cada um dos senhores. Bom, vamos fazer o merchan então? Pode ser? Ok. E depois mas vamos cantar um modão do trio, aquela luz da minha vida. Mas vou fazer primeiro o merchan. Esse merchan é gravado. Solta o merchan, vamos lá. Que o Espírito Santo toque no seu coração. Sabe por quê? Porque tem tantas pessoas que querem adquirir o detox, mas é muito caro, João. Pelo amor de Deus, eu já liguei lá para comprar esse dia, mas não tem condições. É o seguinte, eu quero, porque eu sei, as pessoas sabem que são bons. Eu mandei pro Frei Hans. O Frei Hans falou assim: Padre Alessandro, como é que o Frei Hans fala mesmo? É o Felipe que sabe imitar o Frei Hans, não é? Não é? Quem que fala? Quem que tava imitando? É você. Oi. Padre Alessandro. Isso, como é que é? Negrinho, de onde está o Padre Alessandro? Não, ele me pediu o detox. Ele pediu o detox. Como é que ele é pedindo o detox? E perguntando se funciona mesmo. Negrinho, cadê o detox? Chama o Padre Alessandro para trazer detox. E eu mandei para ele. Você mandou para ele daí, padre? E aí fiquei sem, liguei para comprar para mim, porque eu me lasquei, né? Ah. A gente quer ajudar os outros, se lasca. Eita, e aí fiquei sem. Liguei lá, eu fui pedir desconto. Não, a gente só dá desconto no programa do padre Alessandro Campos. Mas eu não falei que era eu, né? Então vou te dizer quem atendeu o telefone. Quem que atendeu o telefone? Ela não me reconheceu. Você acredita que ela não me reconheceu? Sério? Não me reconheceu. Não é possível não reconhecer uma pessoa. Mas eu fiquei muito feliz, sabe por quê? Porque ela falou assim, olha, desconto só no programa do padre Alessandro Campos. É isso aí, nós vamos caprichar no desconto, não vamos, Simone? Vamos sim, mas antes a gente tem que falar um pouquinho dos benefícios do nosso Detox da Botanic Brasil. É um produto totalmente diferenciado. O padre Alessandro sabe que ele tem, né, através da reflexologia podal, o poder de equilibrar o nosso organismo, gente. Então ele trabalha, né, o sistema nervoso central, o digestivo, o circulatório. E como você vai fazer em casa? Padre Alessandro, vou precisar da sua ajuda, que o senhor sabe que eu sempre conto com isso. Vou mostrar. Aqui tá o adesivo com o sachê com os princípios ativos, tá? Presta atenção, então nessa caixinha vem aqui, olha, esse sachêzinho. Isso. Então na hora de dormir, limpa o chulé direitinho. Por favor, né, gente? É, tira o chulé, tira o chulé. Aí você vai colar. Você coloca... Exatamente assim, colocou o sachê com os princípios ativos e a bandagem. Cola na sola do pé. Passa a noite assim. Passa a noite dormindo. No outro dia, você coloca assim branquinho. No outro dia sai preto. Assim. Olha lá. Por quê? Porque isso quer dizer que o seu corpo foi, né? Então, as impurezas vieram purificado. Uma purificação. Purificação. É isso aí. E uma desintoxicação também, natural. Tá? E ó, quando a gente fala, padre, vou mostrar um pouquinho mais vem aqui, cá, ó. Vem aqui pro isso aqui, ó. Quando a gente fala de reflexologia podal, a gente fala da conexão através da planta dos nossos pés com os principais órgãos vitais. Então ele vai aliviar o estresse, melhorar a circulação, é um tratamento natural. Sono. O sono, porque ele equilibra o sono também. E dá mais energia e mais disposição. E ainda, gente, durante a sua noite de sono, ele trabalha o seu metabolismo. Com isso você também faz o quê? Elimina uns quilinhos a mais. Pra quem agora, ligar vamos fazer agora o seguinte. No 0800-941-5657. Fica até aqui no meio. Vem pra cá, seu João, porque agora a gente vai malhar depois, o senhor. Depois dessa choradeira do padre, Simone, nós vamos fazer o seguinte. Depois dessa choradeira, porque o padre sabe chorar, hein? Posso fazer uma proposta? Pode fazer uma proposta. Ó, então vamos fazer 6 parcelinhas, frete grátis e 40% de desconto, que 40% tá bom? De desconto, tá louco, não, menina? As primeiras, não! As primeiras 5 mil pessoas que ligarem agora. As vou quebrar. As primeiras 5 mil pessoas que ligarem agora. Vamos lá. Mas só hoje, tá bom? Só hoje, tá bom. Só hoje. Olha lá, tem 75% de desconto. Não, não pode. Eita. 75%. Não pode, não pode, não pode, não pode, daí não dá, não. 60% eu consigo. 75% a 5 mil primeiras pessoas. Eu pago os outros 15. Eita, e dá a lista que de quem ligar pra você agora e comprar. 60% de desconto. É não, muito vamos desconto. Fazer assim, padre. 65%, então. Não, ó. 60% e 10 pagamentos. Pronto. Pronto. Tá, tá aí ajudou. Aí, pronto. Vem, miserável. E o frete grátis? 60% de desconto, então. 60% frete grátis, 10 pagamentos. 0800-941-5657. Para as primeiras 5 mil pessoas que ligaram. Fechou. E ó, tenho certeza que nesse momento agora já tá bombando de ligação lá. Com certeza. Obrigado, padre, pelo presente. Forte abraço. Mão um abração. De vaca, miserável. Que é nada. Ah, vamos lá. 0800-941-5657 é o telefone da Botânica do Brasil. Muito bem. Esse é o tal do detox. Guilherme tem que pegar um detox pro Frei Hans, que ele pediu. Tá bom? Tem que levar pra ele lá. Depois consegue aí alguém pra arrumar uma caixa pro Frei Hans. Me ajuda aí. Mas tem que ser um detox dobrado, porque o pé do Frei é desse tamanho assim. É, só que ali não tem jeito. É. Frei tem um pé desse tamanho, assim.
Tem que botar uns detox colado um do lado do outro, assim. É. Um abraço, Frei Hans. Um beijo no seu coração. Sabe que o senhor é muito especial. O senhor me dá a liberdade de fazer essa brincadeira, porque eu te amo muito. O senhor sabe que eu também tenho certeza que o senhor me ama. Vamos fazer uma música do trio Parada Dura e mandar um abraço pro trio. Quem é que tá no trio agora? É o Creone, o Xonadão. Mangabinha morreu. E o Mangabinha? Morreu, não. O Mangabinha já morreu. Morreu. Do trio morreu uns. Já até... Barreirito. Peraí, vamos falar aqui. O trio Parada Dura já tá na quarta geração, na quinta, então. Qual foi a primeira? A primeira de tudo, Felipe. Não, não foi o Barreirito. Primeiro. Não foi. Foi o Barreirito. Ok. Não, esse é o segundo já. A primeira foi aquela dupla que é viva até hoje. Não. Esse aí é o que deu origem. O trio Parada Dura é Barreirito. Vamos falar com a enciclopédia aqui. Especialista. Como é que é? O senhor está falando do Delmiro e Delmon. Acertou! Eles não foram o primeiro trio Parada Dura? Não. Eles foram que deram a origem. O primeiro trio Parada Dura. Até porque Delmiro e Delmon era dois só, né, pai? Lógico. Trio Parada Dura, Barreirito, Mangabinha e Creone. Está certo disso? O Barreirito já morreu. Morreu. Entrou o Barreirito. Aí entrou o Barreirito, que morreu. Morreu. E agora entrou o Leonito. Certa resposta. Tem que tomar cuidado, Leonito, porque só morre sanfoneiro e primeira voz. Esse, né? Aliás, eu vi uma foto do Leonito esse dia, tá com a peruca igual a sua, Thiago. Também. Um abraço pro Leonito e pro Mangabinha. Não, Mangabinha não. O Xonadão, o Mangabinha já morreu. Pro Leonito, pro Xonadão e pro Creone. O Creone é a melhor segunda voz que existe no Brasil, não é? Depois da do Neguinho. Né, Neguinho? Vamos fazer Luz da Minha Vida. Lembra dessa música, Neguinho? Acho que eu nunca cantei essa música. Conhece essa? Oh, saudade do tempo que eu era feliz e não sabia. Ai, sucesso! Faz final de frase. Isso. Me ajuda aí. Aê, garoto. Não dá serviço pra esses meninos, maestro. Eles têm que trabalhar. Tá ganhando dinheiro fácil demais. Luz da minha vida, mulher adorada, dona dos meus beijos. Pera um pouquinho. Vem aqui, né? Fica aqui no meio aqui. Vamos fazer nós dois juntos essa música. Deixa eles tocar. Você vai cantar. Pega o microfone. Isso. Pode derrubar. Caiu. Quebra, que é você que tá pagando mesmo. É isso aí. Pega o microfone aí. Isso. Vamos lá. Fica aqui. Cadê? Deixa eu ver. Vem você aqui. Vem aqui você. Você também. Senta. Fica aqui. Isso. Tá aqui. Isso. É. Você é o. Você vai ser o Mangabinha. Isso. Senta aí. Isso. O Delmir. Isso. Delmir e Demon. Isso. Oi? Não, ele não sabe cantar. É o Goiabinha. Ele só tá de enfeite aqui. É o Goiabinha. Fica quieto aí, Goiabinha. Isso. Vai lá, vamos fazer a música. Isso. Vai lá. Vai logo! Toca a música, me ajuda aí. Atenção, Polícia Federal. Guilherme de Souza, de Conchal. Isso. Qual é o CPF dele? 3033-866-5840. Você faz a segunda, né? Vai pra lá, você não canta nada. Vai pra lá. Luz da minha vida, mulher adorada, dona dos meus beijos. Volte aos meus braços, suplico, chorando em nome do amor. Serei sempre pra mim. Vem você pra cá. O sanfoneiro tem que ficar no meio. Isso. É, agora formou o trio. Exato. Não tinha ajeitado o negócio sem fio? Ah, tá funcionando. Deixa eu ver. Ah, tá certo. Funcionando. Vamos lá. Vai lá, o Xonadão. Vai lá. Aê, Xonadão. Vai lá. Gracinha esse menino. É.
minha vida, mulher adorada, dona dos meus beijos. Volte aos meus braços, suplico chorando em nome do amor. Serei seu marido, amante ou escravo, o que você quiser. O que eu não posso é continuar neste mundo de dor. Sem você comigo, a vida é castigo, tudo é solidão. A noite em meu leito, paixão e despeito me impedem dormir. Por isso eu peço seu breve regresso, tenha compaixão. Ou serei o homem mais triste da terra sem você aqui. Minha pobre vida já não tem sentido. Sou barco perdido no mar de tristeza, sem os beijos seus. Traga-me seu corpo para os meus abraços. Bate o meu cansaço, ilumine meus passos, pelo amor de Deus. Vai lá, Mangabinha. Sem você comigo, a vida é castigo, tudo é solidão. A noite em meu leito, paixão e despeito me impedem dormir. Eu peço seu breve regresso, tenha compaixão. Ou serei o homem mais triste da terra sem você aqui. Minha pobre vida já não tem sentido. Sou barco perdido no mar de tristeza, sem os beijos seus. Oi, maestro, aumenta um tom só no refrão aqui pra gente fazer. Um tom mais alto. Minha pobre vida já não tem sentido. Sou barco perdido no mar de tristezas, sem os beijos seus. Traga-me seu corpo para os meus abraços. Mate o meu cansaço. Pandemia, onde de repente tudo mudou, nossas famílias sentiram na pele os desafios do ensino para a formação de nossas crianças e jovens, principalmente para quem não tem livre acesso a computadores, celulares e internet.
O acesso à educação traz resultados para o resto da vida e é capaz de mudar os rumos de uma nação. É com o senso de compromisso com a sociedade e a família brasileira que a Rede Vida disponibilizou 2 novos canais adicionais totalmente voltados para a educação, para que todos possam acompanhar totalmente de graça através da TV. Faça novamente a busca dos canais digitais da sua TV e memorize os 2 novos canais da Rede Vida Educação. A energia tá boa por aí? Opa! Por aqui tá sobrando! Mas vocês não sabem o que é energia. Deixa eu explicar. No princípio de tudo... Não, calma. Deixa que eu resumo. Quer ficar tranquilo com a sua conta de energia? Vai de EcoPower em todo o Brasil e para todos os públicos, a melhor energia. Agora sim a energia está zerada. Energia fotovoltaica! EcoPower, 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 EcoPower! A roupa que eu quero vestir essa noite é você. Pra descobrir as estrelas do nosso prazer. Como se o tempo e a vida ficassem parados pra nós, numa viagem debaixo do nosso pensar. Deixa eu falar agora sobre o Melaton Maxi. Esse é o As Gotinhas que faz todo mundo dormir. Isso. Boa noite. Sua bênção, Padre Alessandro. Boa noite. Já tava com saudade. Obrigado. Duas semanas sem te bonito, ver. Elegante. Muito obrigada. É verdade, boa noite para você que acompanha o nosso Viva a Vida. E, gente, falar dessas gotinhas que trazem, né, de volta a qualidade do seu sono. Pensa nas gotinhas cheirosas. É, cheirinho de maracujá, padre. Dá vontade de beber tudo. Não, não faça isso novamente, pelo amor de Deus. Que o senhor tem um programa ainda para continuar. Na língua, né? Isso, é sublingual. Porque é o que acontece. Gotinhas. Por ser líquido, é isso, né, é altamente concentrado, é a melatonina pura, tá, gente? Com os complexos de vitamina B6 e B9. O que acontece? A partir do momento que você coloca embaixo da língua, vai direto para a corrente sanguínea. Por isso que o resultado dele é tão rápido, gente. Você realmente tem aquele efeito prolongado de um sono reparador, um sono profundo, porque, padre, a gente não cansa de falar. Medicamentos para dormir é uma falsa sensação de sono, verdade, tá? Na realidade, o seu cérebro só apagou e aí, passado o efeito da medicação, ele se reconecta, mas dentro do seu organismo, você não consegue descansar, ele, né, não restaura. Você acorda no dia seguinte e você está cansado. Isso, né? Porque quem toma medicamento, quem toma remédio, química, isso, no outro dia acorda com a falsa sensação de que dormiu, mas não descansou. Isso. Essa é a diferença. Apagou, na verdade, nem dormiu. Exatamente. Por isso que a gente fala que é um sono reparador. Ele te prepara para o dia seguinte, gente. E aí, com o Melaton Max, que é um produto exclusivo da Viviana do Brasil, você pode e deve fazer uso diariamente, porque não é medicamento, portanto, não há contraindicação. E o que ele vai fazer por você, rapidamente a gente mostra. Ó, promove o sono profundo, que é o sono reparador, tem esse efeito imediato e prolongado de 7 horas, que é o mínimo que a gente deveria dormir, viu, padre? O ideal seriam 8 horas por noite, mas a gente sabe que na correria do nosso dia a dia... Pois é, não pode. Mas com o Melatomax, você vai dormir mais de 7, te garanto. Mas nem posso, que eu trabalho, acordo cedo. Produz a serotonina, que é aquele hormônio da alegria, para que você realmente se sinta muito feliz e preparado para o dia seguinte. E ele é muito rápido e eficaz, exatamente pelo fato que eu falei sobre ser sublingual, gente. A gente pode falar com toda tranquilidade que qualquer pessoa pode fazer uso de Melaton Max, tá? Porque ele tem a melatonina pura, que é uma fórmula natural, que não há contraindicação mesmo. E o importante é que, através da Viviana do Brasil, no 0800-999-0202, você tem a seriedade, a credibilidade de uma empresa tão séria que traz o Melaton Max com exclusividade e com o quê, padre? Com aquela promoção de quero arrebentar. Saber daquela promoção. Qual é a seguinte, promoção? Seguinte, você vai comprar agora o Melaton Max, chega aí no conforto do celular em qualquer cantinho do Brasil com frete grátis. Ah, Simone, eu quero pagar em 10 parcelinhas pequenininhas no cartão de crédito, mas sem juros. Tá lá,
vai ser sem juros. Ah, eu prefiro pagar no boleto bancário porque já explodi meu cartão de crédito. Tem problema não. A primeira só chegando na Páscoa. E ainda 60% de desconto. 60% e o nosso... de desconto. Eu sei que o senhor gosta disso. E o relógio inteligente que vai de presente para você. Vai de brinde. 0800-999-0202. Tá bom, né? Tá bom 60%, não tá não? 60%. É tá isso, tá fechou 60%, então. 60%, tá bom. Hoje é o último dia do mês. Isso, pra gente aproveite ajudar a promoção. 0800-999-0202. Obrigada, Paz. Mela Tomás. Desculpe, mas eu vou chorar. Não ligue se eu não te ligar. Faz parte dessa solidão. Essa música é sua? Vou chorar. Desculpe, mas eu vou chorar. Tá na hora em que tá você bom, não tá bom. Pare. Por que vocês estão cantando essa música e olhando pro Lafa? É porque é homenagem pro nosso amigo. A homenagem? Vou chorar, desculpe, mas eu vou chorar. É porque é mesmo. Ah, levou um pé na bunda. É, faz tempo? É, você tá firme. Aliás, eu quero aproveitar a oportunidade para poder agradecer ao pessoal de Palmas. Nós fizemos... Eu tô numa catarreira aqui que eu vou falar uma coisa para vocês. Eu não sei mais o que eu posso, que eu bebo para poder limpar esse catarro. Porque é tanto catarro que tem aqui... E é só começar a fazer o programa, começa a vir os catarros. Pra... É. E aí não dá pra cuspir, tem que engolir. Não tem jeito. Como é que eu vou cuspir aqui? Se eu começar a cuspir aqui, então tem que engolir. Aí eu pergunto a vocês, tem que engolir? É leite condensado salgado. É. Ah, ó que delícia. Mas isso aqui é por causa da sinusite. Eu tô me curando da sinusite e da bronquite. Então o catarro que fica aqui, aí ele vai descendo. Vai descendo, vai descendo. E... Não é, maestro? Você tá com nojo por quê? Ah. Você já fez coisa pior? Lá em Tocantins, nós fizemos... Teve um grande evento em Palmas, em Tocantins. Palmas. Houve um grande evento lá no Tocantins, em Palmas. E como é que foi o nome do evento mesmo? Foi Capital da Fé. Palmas, Capital da Fé. Foram vários artistas durante várias noites. Artistas católicos, outros artistas gospel. E teve uma noite que nós tivemos lá o nosso show. E foi muito especial. Quero aproveitar a oportunidade para agradecer a todos que de uma certa forma estiveram envolvidos no show de Palmas. Lá em Tocantins, que foi um sucesso. E quero daqui a pouquinho agradecer algumas pessoas, mas antes eu quero mostrar um trechinho do show, como é que foi. Solta aí o vídeo, diretor, por favor. Só vocês.
E aí tá o telefone para você contratar o nosso show, hein? Ligue agora pro Ivan, 0 operadora 11 99613-1215. É esse show aí que a gente vai fazer na sua cidade. E é caro o show, não é barato. Já vou avisando. Esse é o telefone do Ivan Júnior, 0 operadora 11 99613-1215. Atenção, contratantes de todo o Brasil. É para você contratar o show do Padre Alessandro Campos. É só você ligar nesse telefone aí e falar com o Ivan Júnior agora. E nós vamos com a nossa banda e a nossa estrutura toda para fazer aquele showzaço aí na sua cidade. Agradecendo mais uma vez ao Dom Pedro Guimarães, que é o bispo da Arquidiocese de Palmas. Tem a foto dele aí, Dom diretor? É a foto do Dom Pedro Guimarães. Esse é o bispo de Palmas, em Tocantins. Obrigado, Dom Pedro, pelo carinho. É o padre Eduardo Zanon. É o padre da cidade lá do local onde aconteceu o show. Obrigado. Esse aqui é o Tom Lira. É isso, Tom Lira. Obrigado pelo carinho. Ele é o presidente da Agência Municipal do Turismo. Obrigado, Tom Lira. Gente boníssima. Foi muito bom te conhecer. E também quero agradecer a prefeita Cíntia Ribeiro, que foi a prefeita da cidade. Prefeita bonita, rapaz. Olha só. Que prefeita, gente. Muito bonita. Aliás, ela não pôde estar no show, porque eu acho que ela tinha acabado de ganhar neném, foi isso? Deus abençoe a senhora, prefeita, obrigado pelo carinho. Eu sei que a senhora não pôde se fazer presente, mas foi bem representada pelo Tom Lira e me mandou um grande abraço. Obrigado pelo seu carinho, que Deus abençoe a senhora e a sua família e o bebê que nasceu justamente naqueles dias. Quem mais? Ah, quero lembrar que nós vamos já fazer show, sabe aonde? Dia 30 de março, em Barrocas, na Bahia. Barrocas, na Bahia. Quero mandar um abraço pro pessoal da Bahia. A gente tem feito muitos shows na Bahia. Muitos, muitos, muitos. Um a gente não recebeu, mas o resto recebeu. Vai fazer um ano já, agora. Não paga, né? Não paga, mas não tem problema. Mas os outros lugares onde a gente foi, a gente recebeu. Isso que importa. Dia 3 de abril, Cubatão, São Paulo. É aqui do lado. Dia 1º de maio, Lençóis Paulista, São Paulo. Dia 11, em Pedra Preta, Mato Grosso. Dia 26, Cuiabá, Mato Grosso. Esse é um evento fechado. Dia 8 de junho, Buritizeiro, Minas Gerais. Dia 26 de junho, Abaeté, Minas Gerais. Dia 1º de julho, Cacoal, Rondônia. Agora eu queria saber por que eu tenho que falar do show que vai acontecer aqui em abril, maio, junho, julho. Me ajuda aí. 6 meses para acontecer o show, você quer que eu falo? Não, o Ivan não tem que mandar nada, quem manda aqui sou eu. Eu não vou ficar falando de show que vai acontecer no mês de maio. Eu vou falar que vai acontecer agora, março, dia 30 de março em Barrocas, na Bahia. Dia 3 de abril em Cubatão, tá certo, estamos perto, vai ser o mês que vem. Agora, maio, eu vou estar dia 1º em Lençóis Paulista, São Paulo. Dia 11 em Pedra Preta, Mato Grosso. Dia 26 no Cuiabá, Mato Grosso. Aí, junho, dia 8, eu vou estar em Buritizeiro, Minas Gerais. Dia 26 de junho em Abaeté, Minas Gerais. Dia 1º de julho em Cacoal, Rondônia. Mas o que eu tenho que dizer de um show que vai acontecer em julho? Receba! Pra quê? Como é que é? Os músicos poderem anotar que o Calil não tá mandando, pô. Ah, tá bom. Então o Calil não mandou a agenda pra vocês. Aí, Calil, ó. Tá certo. Então, nesse caso, vou falar hoje pela primeira e pela última vez. E quem quiser contratar o show, pega aqui. Esse é o telefone. 0 operadora 11 99613-1215. Liga agora pro Ivan. Já fique sabendo que o cachê é caro. É alto. A gente faz poucos shows, mas bons shows. Não adianta ter uma agenda cheia de show para fazer um show vagabundo, barato e ruim. O nosso é bom e caro. A gente faz pouco, mas faz bom. Não é isso? Muito obrigado mais uma vez. Isso aqui é para ficar com você também. Aí, isso. O que, que é, maestro? Faz um ano o quê? Já que faz um ano que a gente não recebe, vamos fazer uma homenagem. Ô, garoto! Faz um ano que eu padeço pra receber esse show que a gente não recebeu. Mas tudo bem. Vai!
eu pudesse te contar como eu sofro noite e dia. Se eu soubesse onde estás, ao teu lado eu voltaria. Que eu choro noite e dia. Faz um ano que eu padeço de saudade, vida minha. Faz um ano que eu padeço de saudade. Deixa eu falar com essa moça bonita que tá aqui, essa madame, essa senhora, que cada vez mais vai ficando mais bonita, porque tá tão bilionária já com o Sinato Cap Ré, que tá um sucesso no Brasil e no mundo, porque o pessoal que tinha problema com queda de cabelo, quando ligou aqui no 0800-580-7777 e adquiriu o kit do Sinato Cap Ré, resolveu os seus problemas. E é claro que ela está aqui toda sorridente e feliz, porque a cada semana que ela vem aqui, o sucesso do Sinato Cap Ré vai aumentando, e as pessoas estão comprando e comprando, e mais do que comprar, é ver resultado, não é isso, doutora? Boa noite. Boa noite, Deus abençoe. Amém. Tudo bem? Como é, sua bênção. Linda, tá bonita. Muito obrigada, muito obrigada. Para mim é um enorme prazer sempre estar aqui com o senhor, obrigado, com todo esse público maravilhoso. E eu estou muito feliz, sim, porque quando a gente transforma vidas e a gente pode trazer de volta sorriso de outras pessoas, gente, não existe felicidade maior. Inclusive, hoje eu estava falando com uma pessoa, encontre um trabalho que você pode impactar outras vidas, que você pode realmente, através do seu trabalho, através do seu talento, mudar a vida de outra pessoa. Com toda certeza, e isso é o que a gente faz através de muita pesquisa, muito desenvolvimento. A gente une muitos profissionais para chegar a uma composição como Sinato Cap Hair Plus. Porque nós entendemos a dor de quem sofre com a queda de cabelo intensa. Traz um transtorno pessoal, autoestima, às vezes o relacionamento, às vezes até no trabalho, você fica com aquela autoestima, fica muito retraído porque está com vergonha da sua própria imagem. Sinato Cap Hair Plus é a solução. Gente, na primeira semana de uso, a queda de cabelo intensa já será interrompida. Nascem até 38 mil novos fios de cabelos, cabelos mais grossos, fortalecidos, resistentes. E por quê? Aqui nós temos um blend de ativos. São vários ativos em uma única composição. Então, independentemente da causa da queda, seja um fator hormonal, estresse, uso de química, tintura progressiva, pós-Covid, todas as causas serão tratadas com Sinato Cap Hair Plus. E o melhor, padre, nós temos uma tecnologia aqui que não existe em nenhum outro produto, que é a liberação prolongada de ativos. Certo. O que isso significa? Quando aplica o produto logo pela manhã, os ativos serão liberados em até 12 horas no bulbo capilar. Oh, que bacana. Então, ele tem uma tecnologia totalmente inovadora. Com isso, os resultados, a partir da primeira semana, você já percebe os resultados, a mudança, interrupção da queda, nascimento de novos fios, e o melhor, sem efeito colateral, sem contraindicação, sem nenhum risco, indicado para homens, mulheres, crianças, pessoas de todas as idades usam. Sucesso no Brasil, sim, mas sucesso fora aí, no mundo inteiro. Na Europa, ganhamos o prêmio de melhor princípio ativo do mundo e hoje está presente em mais de 40 países, com muita satisfação e alegria, transformando a vida de milhares de pessoas. E nós temos até um depoimento de quem já usou. Vamos ver o depoimento. Solta aí. Eu e minha filha tivemos o Covid, começou a cair cabelo, depois que a gente sarou, né? Parecia peruca de monte, que nós somos de muito cabelo. Fui no médico, tomei remédio, passei também, mas não funcionou. Tinha vergonha até de sair de casa, é uma verdade. Que eu fiquei com esse lado aqui, horrível. Aí um amigo da minha filha indicou, Sinato Cap Hair, aí a gente começou a usar, eu e minha filha. Aí nós começamos a passar, eu e ela que estávamos quase careca. Aí foi passando. Num pouco tempo já começou a nascer o cabelo de novo. Aí começamos a sentir a melhora, o produto funciona mesmo. Sinato Cap Hair, o resultado que não sai da sua cabeça.
É muito um resultado bom, né? Que não sai da sua cabeça. Como é que usa isso aí? Muito fácil, olha só. Agitou, você agita, aplica diretamente no bulbo capilar, faz uma leve massagem, os ativos já penetram e a ação já começa. Então, muito simples de ser usado, todas as pessoas, não precisa de nenhuma habilidade. Aí no conforto da sua residência. Maravilha. É só você ligar no 0800-580-7777. Tem promoção especial, tem promoção? Exclusiva. É a promoção para quem liga hoje agora. Hoje é o último dia do mês. Hoje é o último dia promoção exclusiva. Você vai ligar, adquirir 3 frascos do Nato Cap Red Plus e vai levar 6. Compra 3 e leva 6. Gente, essa promoção é exclusiva e só vale para as 200 primeiras pessoas que ligarem agora. Para as 200 primeiras pessoas que ligarem agora no Nato Cap Red Plus, 0800-580-7777. Promoção especial. Não perca. 0800-580-7777. Obrigado. Muito obrigada. Deus abençoe. Maestro. Amém. Não, agora não. Deixa eu te falar uma coisa aqui. Eu quero dar um... Aliás, nós estamos recebendo aqui hoje duas visitas ilustres aqui no nosso programa, que são as irmãs Galvão. Aqui. Vem aqui um minutinho, faz favor. Vem cá, vem as duas aqui. A Meire Galvão e a Marilene. Vem aqui. Quer ver? Vem aqui, fica aqui. A Marilene... A que morreu é a Marilene, né? Fica aqui. Vem aqui. Vem aqui, Essa aqui foi a que morreu. Essa aqui, fica aqui, as duas aqui. Isso, as irmãs Galvão. Fica aí, pega o microfone aqui. Dá o microfone aqui, isso. Isso, aqui. Quero ver, vai lá. Isso. Sucesso. Calma pra vocês entrarem na hora certa, hein. Tem que ficar juntinho. As duas dançavam assim, isso, pra lá e pra cá. Isso. Quero ver agora. Põe o microfone na boca mesmo. Que ela tem. Vai lá. Depois que beijei ele, nunca mais. Não, para. Deus que me livre, que desgraça é essa? Vai pra lá. Some pra lá. Vai cantar ruim assim, não sei aonde. Tá doido? Como é que pode? Isso aí é até um desrespeito às irmãs Galvão. Caiu a audiência. Que as mulheres cantam. Caiu a audiência aí. Caiu a audiência. A audiência caiu. Acabou. Eu quero mandar um grande abraço para o Mário, Mário Campanha, que é o maestro, o esposo da Meire. E um abraço para a Meire e agradecer o carinho. Mais uma vez, vocês mandaram um vídeo me parabenizando por ocasião do meu aniversário. Era num programa gravado, mas eu assisti. A gente estava no navio fazendo cruzeiro. Quero agradecer demais, Meire, você, o maestro Mário Campanha e a Marilene, lá do céu, certamente deve estar muito feliz e olhando por nós. Quero lembrar também que nós estamos aguardando a sua visita aqui. Atenção, produção, maestro, trazer a Meire e o Mário Campanha, que agora é uma dupla os dois, né? Mário Campanha e Meire Galvão. Pensa numa dupla top, que ficou bom. Tem uma música que eu gosto, que é assim. Peraí. Me dá o violão aqui, segura aqui. Daqui que eu vou ensinar você como é que faz. Segura o microfone pra mim aqui. Segura aqui. Isso. Ô maestro, vê se você conhece essa música. Vem aqui. Como é que é, maestro? Se eu vou saber tocar? Isso não é problema seu, maestro. Esqueci que eu ia cantar. Tá, lembrei assim. Todo dia do meu quarto eu a vejo mais bonita, se arruma e se pinta e sai. Mais um dia de sufoco, eu na rua quase louco, pensando nela. Toca, desgrama. Na cabeça sua imagem, no meu peito uma vontade de ser o homem dela. Eu de volta do trabalho, vou de novo pro meu quarto, vou te amar na minha janela. Sabe essa? Solidão. Em casa, morrer.
suporto a vontade de fazer amor com ela. Segura, Brasil! Mais bonita se arruma e se pinta e sai. Mais um dia de sufoco, eu na rua quase louco, pensando nela. Na cabeça sua imagem, no meu peito uma vontade de ser o homem dela. Da minha janela, vai lá, Levi. Solidão, quando uma luz se apaga, eu de novo em casa, morrendo de amor por ela. Solidão, que minha alma extravasa, não suporto a vontade de fazer amor com ela. Para as minhas velhinhas apaixonadas. Tá bom. Sucesso. Deixa eu falar com a Verena. Ela voltou de novo. Voltem. Com a Alexia. É Alexia ou Alexa? Alexa. É Alexa. Eu falo Alexa. É Alexa, né? É o certo, né? Já vou pedir para ela tocar uma. Sabe que hoje está uma promoção doida aqui. Se você ligar agora para este telefone que está aí na tela da sua televisão, que é o telefone da Leve. Que ainda não está, né, gente? Vamos colocar. Falta colocar o nosso telefone. Acho que a gente podia pedir a música. 0800-022-4072. 0800-022-4072. Esse é o telefone para você adquirir o Lever. É. Isso. Ela vai explicar para que serve o Lever, mas eu não estou nem me importando muito com esse Lever. Eu estou mais interessado nessa presente, Alexa. Né? Vamos ouvir Sérgio porque Reis, esse então? Esse presente aqui, vou te falar já, estou começando a gostar dela, porque ela entende de tudo do padre Alessandro Campos. Conhece, entende de outros artistas também? Entende. Alexia, toca Sérgio Reis, por favor. Sérgio Reis no Deezer. Para, cala a boca, Alex. Isso. Agora quero, você vai pedir para ela uma moda de viola. Moda de viola. Vamos ver o que ela vai fazer. Vai. Alexa, toca uma moda de viola. Aqui está uma estação para você no Amazon Music baseada em moda de viola. Uma viola aí. Honra demais cantar com o trio Parada Dura, né? Não? Sabe fazer esse solo de viola aí, filho? Não sabe? Não, não sabe. Troco o seu despertador pelo cantar do galo. Cala a boca, Alexa, agora. Isso. Alexa, quantos chifres que o maestro Saulo já levou na vida? A gente não conta esse segredo, tá tudo certo, Alexa, não precisa falar. O que a gente vai falar agora é do nosso produto, gente. Quem vai ganhar, Alexa, é quem ligar agora no 0800-022-4072 e adquirir o Lever. O nosso kit. Mesmo? Aquele para a visão, né? Para a qualidade da visão. Você vai ter qualidade na sua visão. Você vai conseguir fazer a reposição daquilo que a gente vai perdendo ao longo do tempo. Ó, chama-se luteína. Para a gente fazer essa reposição de uma forma natural, exige que você coma muita verdura, legumes verdes, verdes escuro, vermelho, e aí a gente não consegue. Com o Lever aqui, ó, gente, tem a quantidade exata, não só de luteína, mas de zeaxantina, vitaminas e minerais. Mas eu nem quero que você se preocupe com todos esses nomes, não. Que
eu quero que você entenda é que o nosso lever vai trazer qualidade para a sua visão, inclusive para você que é diabético, vale muito a pena fazer a prevenção, é o ideal, tá? Sempre fazer a prevenção. Para você que é mais jovem, que acha que está com a visão bacana aí, excesso de luz de celular, de tablet, também pode antecipar, pode danificar a sua visão e quando você faz a prevenção, você consegue aí ter qualidade, tá? Aproveita a condição de hoje, porque o kit está assim, ó, padre. Como é que lembra tá? Hoje que eu disse é o último que é dia presente? Do mês, tem último promoção, dia. É isso? O valor, gente, o valor do investimento está muito bacana e você consegue parcelar no cartão. Agora, a boa notícia é que pediu o teu kit completo, que aí você não precisa se preocupar, você vai ter lever para você utilizar para toda boa. A família. Você leva de presente. É um presente Alexia. Aí você vai poder pedir o que você todo quiser. Todo mundo que ligar padrão. Ganha Alexia que pediu comprar? Pediu kit completo, kit completinho. Vocês estão lascados, entrega... porque... No mínimo tem 2-3 mil ligações aqui. Então, mas aí é que se tá o detalhe. Se 3 mil pessoas comprarem o kit, vão ter que arrumar 3 mil Alexa. Obrigada por me lembrar. Então, mas acontece uma quantidade limitada. Então, se bater 3 mil, você vai aí ficar encerrou. Sem. Aí encerrou, tá? Vai bater, com é certeza. É por tempo limitado, porque é uma quantidade limitada de presente. Quantos? Alexa tem é limitada. Tem 3 mil mesmo, é? Tem 3 mil Alexa. Tá acabando de falar. 3 mil? Tem 3 mil Alexas no estoque. Tem 3 estoque. Mil porque é o padre Alessandro, porque pra mim ele falou que era 2 mil. É 3 mil. Tá, 3? É. Segura? Escondem. Então tá, ó. Então as primeiras 3 mil pessoas que ligarem hoje... Vai ganhar, vai adquirir o leve e vai ganhar a Alexa. Exatamente. E aí, presente. Se tiver 3.001, já não ganha mais a Alexa. Não tem como, gente. É uma 0800-022-4072 é com obrigada, você. Muito obrigada, padre. Seu moço, eu já fui roceiro no Triângulo Mineiro, onde eu tinha o meu ranchinho. Eu tinha uma vida boa com a Isabel, minha patroa, e 4 barrigudinhos. Eu tinha 2 bois carreiros, muito porco no chiqueiro e 1 cavalo bom arriado. Espingarda cartucheira, 14 vaca leiteira e 1 arrozal no banhado. Aumenta o tom, filha da mãe, que você que tá cantando, né? Na cidade eu só ia cada 15 ou 20 dias pra vender queijo na feira. Mas estava folgado, todo dia era feriado, pescava a semana inteira. Muita gente assim me diz que não tem mesmo raiz esta tal felicidade. Então aconteceu isso, resolvi vender o sítio pra vir morar na cidade. Aumenta um tom. Minha filha. Já faz mais? Já faz mais de 12 anos que eu aqui já estou morando, como estou arrependido. Aqui tudo é diferente, não me dou com essa gente, vivo muito aborrecido. Não ganho nem pra comer, já não sei o que fazer, tô ficando quase louco. É só luxo e vaidade, penso até que na cidade não é lugar de caboclo. Agora é a minha filha, você faz a primeira, eu faço a segunda. Minha filha Sebastiana, que sempre foi tão bacana, me dá pena da coitada. Namorou um cabeludo que dizia ter de tudo, mas fui ver, não tinha nada. Se mandou pras outras bandas, ninguém sabe onde ele anda e a filha está abandonada. Como dói meu coração ver a sua situação, nem solteira e nem casada. Agora eu faço a primeira. É a última, né? Até mesmo... Ah, essa eu faço. Até mesmo a minha veia já tá mudando de ideia, tem que ver como passeia. Vai tomar banho de praia, tá usando mini saia e arrancando a sobrancelha. Nem comigo se incomoda, quer saber de andar na moda com as unhas todas vermelhas. Depois que ficou madura, começou a usar pintura, credo em cruz, que coisa feia. Voltar pra Minas Gerais, sei que agora não dá mais, acabou o meu dinheiro. Que saudade.
roça, eu sonho com a minha roça do Triângulo Mineiro. Chama esse velho pra cá também. Nem tudo se deu isso quando eu vendi o sítio pra vir morar na cidade. Seu moço, naquele dia eu vendi minha família e a minha felicidade. Brasil! Muito bem, acabaram de chegar aqui esses dois velhinhos. Eu imagino que sejam os pais ou do Preto ou da Salete. São os pais da Salete que estão passeando aqui em São Paulo. Boa noite, como é que o senhor está? Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Qual o nome do senhor? Rubino Angeli. Rubino Angeli, veio de onde? De Coqueiro Baixo, Rio Grande do Sul. Coqueiro Baixo, Rio Grande do Sul. E a senhora, como é que chama? Nilce. Dá a mão aqui para mim. Isso. Nilce. É a Nilce. É a, são os pais da Salete. Vem aqui, Salete, vem cá. Agora, vem cá, corre. Só para te mostrar aqui. Vem cá, esse. Vem, Preto, também. Fica perto do sogro. Você tá longe por causa do quê? Tá com medo, velho? É. Então, uma música pra gente homenagear. O xereque dos Pampas tá aqui. Eita, nós. Deus abençoe. Vai dançar você com o Preto. Vai lá. Vai lá, dança. Vocês não sabem dançar? Olha aí, ó. Fui criado na campanha em rancho de bagro e capim. Por isso é que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Tá bom. Muito obrigado pelo carinho, ter vindo aqui nos visitar. Dá um beijo. Obrigado, senhor, também. Deus abençoe, um abraço. Parabéns pela filha que tem aí. E meu sentimento pelo sogro, pelo genro. É, porque a filha é gente boa, mas o genro eu vou te falar. Como é que o senhor deixou sua filha casar com um bicho desse? É. Não, era bonito ainda. Ah, era bonito. Naquela época ele era bonito. Ah, hoje tá uma tristeza, né? Como é que pode? Um abraço pra vocês. Segura, vamos lá, maestro. Ai. Churrasco bom, chimarrão. Mandando trago, mulher. Quero ver assim. Churrasco bom, chimarrão. Mandando trago e mulher. É disso que o velho gosta. É isso que o velho quer. Mandando trago e mulher, é disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Sucesso. Tá bom, vai pra lá que eu vou falar sobre o Ted Contro agora. Ele chegou todo fino, de terno e gravata. Tá redondinho, que Deus abençoe. Tudo bem, querido? Tudo bem, sempre elegante, bem-vindo. Saudade de ti? Saudade também, que coisa boa. Eu te vi na roda gigante lá, ficou com medo? Rapaz, eu vou dizer uma coisa, eu não desejo noite, aquilo gente. Pra ninguém, viu? Hã? Mas é fechadinho, não é? O vídeo é fechado, mas é muito alto. Eu vi você com medo. Pensando assim, ó, no medo que eu passei, minha nossa senhora, eu vou te contar. Mas depois vamos mostrar o vídeo, na semana que vem, lembrar de pegar com o Guilherme legal, o vídeo legal, e mostrar legal. Eu na roda gigante. Tá certo? Show de bola. Se divertindo. Então, e o Ted Contro? Da Vivena do Brasil. Da Vivena do Brasil. Esse tratamento maravilhoso resgata a pessoa desse mal terrível que é o alcoolismo. Esse é um verdadeiro resgate mesmo. Resgatar os valores, resgatar a dignidade, resgatar a convivência familiar, resgatar ali a saúde da pessoa que foi detonada por causa da bebida alcoólica. Quantas e quantas pessoas eu ouvi nesse carnaval comentarem: olha, meu pai perdeu uma empresa por causa do vício do álcool. Olha, o meu irmão se perdeu aí, estava estudando, tinha um caminho promissor. Está afundado na bebida alcoólica e muitas famílias que foram destruídas por causa do vício. Então, você que está acompanhando agora o programa do Padre Alessandro, liga para a Vivena do Brasil. Esse é um tratamento natural, existe há mais de 25 anos, presente em mais de 300 clínicas e coleciona resultados, coleciona vitórias, coleciona resgates, né, em milhares de famílias. Então, te convido a ligar, te convido a adquirir esse tratamento e coloque em prática na vida da pessoa e você vai ver essa reversão acontecer no organismo dela. Ela, quando for beber alguma coisa, não vai ter mais aquele prazer, não vai ter mais aquela fissura pela bebida alcoólica. Tem gente que acorda de manhã, nem pensa em tomar um café. Manda, né, a cachaça pra dentro. Então, ó, vamos dar um basta nessa história?
liga para a Vivenda do Brasil, peça já o seu kit do TED Control. Nós temos um vídeo, podemos ver? Solta o vídeo, vamos lá, vamos ver. Você, mãe, esposa ou você mesmo que está aí agora, sofre com o alcoolismo? Conheça TAD Control, com apenas 10 gotinhas, duas vezes ao dia na água, no suco ou na própria bebida alcoólica. E os resultados já começam a surgir nas primeiras semanas. Dê uma chance a quem você ama. Livre sua família do álcool. Ligue 0800-580-2760 e peça o seu TAD Control. Você paga no cartão de crédito em até 10 vezes sem juros e no boleto bancário com a primeira parcela para 45 dias. E o melhor, TAD Control chega em qualquer lugar do Brasil. TAD Control, mais um produto da Vivena do Brasil. Muito bem. É. Hoje é o último dia do mês. Sim. Promoção. Promoção especial. É. Ó, vamos lá. Lembrando que pagando com cartão de crédito, você tem 30% de desconto. Falou o nome do Padre Alessandro, é desconto em dobro. Vai para 60%. Frete grátis nos próximos 10 minutinhos. E, ó, o relógio tecnológico vai de presente para você aí acompanhar a sua saúde. É, dá para você parear ali com seu celular. É bem legal, tá? Tem vários aplicativos. Aproveita para ligar, vai lá. Pega o telefone, liga 0800-580-2760. É o telefone do TED Contro. Obrigado, é com você. Obrigado, Deus abençoe. Tá bom. Ô, diretor, eu queria hoje, se você me permitir, fazer uma bênção, dar uma bênção muito especial hoje para todas as pessoas que estão com câncer. Todas as pessoas que foram diagnosticadas com câncer. Por que eu estou dizendo isso? Vamos fazer isso no final. Não me deixe, por favor, esquecer. E me deixa pelo menos uns 5 minutinhos no final do programa para dar uma bênção especial para todas as pessoas que estão com câncer e que estão fazendo o tratamento. Falo isso por quê? Porque, de modo muito especial, eu quero dar uma bênção para um grande amigo. Uma pessoa que é especial, que foi diagnosticado com câncer. E, neste exato momento, encontra-se lá no Hospital do Amor, em Barretos. Que é um hospital conhecido no mundo todo. É no Brasil, um dos melhores do Brasil. E, quem sabe, até o melhor do mundo. Ou um dos melhores do mundo. Eu não conheço pessoalmente o hospital, eu ainda não tive o privilégio de ir lá, mas quero um dia fazer uma visita a este hospital, porque eu sei lá, até porque tem várias alas de vários artistas, não é isso, que ajudam, e independente de ter uma placa lá com o meu nome, enfim, não vou por conta disso, eu quero ir para fazer uma visita para todos os pacientes, e quero dar uma bênção especial para você hoje, Goiabinha. O Goiabinha, eu tenho uma foto dele aqui, não tem, diretor? Mostra aqui. O Goiabinha, ele é um homem conhecidíssimo na igreja, no meio de televisão. Ele trabalhou na época com o Gugu no SBT. Não sei se vocês vão lembrar agora daqueles quadros que o Gugu fazia no programa dele no SBT, que tinha aquele quadro do táxi e tinha aqueles quadros de disfarce que o Gugu disfarçava. Era tudo coisa que ele aprontava. O Goiabinha, um excelente diretor de televisão, produtor, e uma pessoa assim, muito especial que eu conhecia. Essas fotos são fotos da época em que eu estava na TV Aparecida. Aqui, ó, para um pouquinho essa foto. Então, quando eu comecei o programa Aparecida Sertaneja na TV Aparecida, ele foi contratado pela TV Aparecida para poder fazer quadros no programa, em todos os programas da TV. E ele, na época, sentou com um diretor da TV e falou: olha, eu só quero trabalhar se for com o Padre Alessandro Campos, porque ele tem muito carisma e ele vai conseguir fazer aquilo que eu tinha projetado para o Gugu. E, de fato, nasceu um quadro chamado O Padre na Pele do Povo. E nós fizemos vários quadros. Fizemos esse daí no lixão, lá em Brasília, que na época era o maior lixão da América Latina. Eu me vesti de catador de lixo e foi um momento muito especial. Fizemos também uma visita no Cristo Redentor, onde eu fui lá na cabeça do Cristo e na mão do Cristo Redentor. Fizemos no presídio feminino em Taubaté. Enfim, fizemos vários quadros, que é inclusive um quadro que eu quero voltar a fazer aqui no meu programa.
as concorrentes que estão me assistindo, se quiser me copiar, pode copiar, não tem problema. É, mas eu vou fazer, e tudo que a gente faz aqui é diferente, pode copiar quem faz diferente. E eu estou torcendo por você, meu amigo e meu irmão Goiabinha. Desde o primeiro dia que eu soube que você foi diagnosticado com câncer, você está fazendo um tratamento e você está se dando super bem com o tratamento. Eu quero agradecer a Deus pela sua vida, pelo que você me ensinou na época em que eu estava na TV Aparecida. Eu aprendi a ser um apresentador com você. Quantas aulas que você me deu. E tudo isso, meu irmão, não tem dinheiro que pague. Você é muito especial. Eu sonho um dia, inclusive, trazê-lo para trabalhar conosco aqui. Quem sabe dá certo. Então, nesse momento, eu estou torcendo pela sua recuperação, pela sua saúde. Quero mandar um grande abraço aqui para o Henrique Prata, que é um dos fundadores lá do hospital. O Zardini, que é o captador de recursos do hospital. E quero agradecer o Zardini e ao Henrique Prata por ter acolhido você aí e tá dando para você uma atenção toda especial. Eles dão uma atenção especial para todo mundo, mas eles te acolheram aí com tanto carinho. Então eu quero te agradecer, Henrique Prata e Zardini, por você ter acolhido meu irmão, meu amigo do coração, o Goiabinha, que está lá se tratando. Eu não sei se você está me assistindo, mas não importa, também não estou falando para poder me mostrar para você. Eu só quero dizer a você, meu irmão, que nós estamos torcendo por você. E hoje eu vou dar uma bênção no final do programa, especial para você e para todos que estão se tratando com câncer. Então, se você conhece alguém, ou se você está em casa me assistindo, se tratando do câncer, fazendo quimioterapia, radioterapia, se você está no processo de tratamento, deixe um copo com água aí, preparado na frente da sua televisão, que eu vou dar uma bênção especial e vou abençoar essa água para você, quando beber desta água abençoada, se recuperar e ser curado e curada pela graça de Deus, tá bom? Então, muito obrigado pelo seu carinho mais uma vez. Conte com as minhas orações, conte com a minha amizade, e a gente quase não se encontra pessoalmente, mas estamos sempre unidos pelo sentimento e pela oração. Muito obrigado por você existir, Goiabinha, e ter feito parte da minha vida e da minha história, e faz parte da minha vida e da minha história ainda. Viu, meu irmão? Coragem são para as pessoas mais fortes que Deus concede mais desafios, e você vai sair dessa no nome poderoso de Jesus Cristo, para poder a gente voltar a trabalhar juntos e fazer aqueles quadros maravilhosos que você fazia comigo quando eu estava na TV Aparecida, e agora você vai fazer aqui na Rede Vida, se Deus quiser, tá certo? Tem mais fotos? Tem? São essas. Obrigado pelo carinho, mais uma vez, diretor. E eu vou dar um recadinho, voltamos já já. Vai lá, mostra o recado. Glico Ervas. Que maravilha, hein, gente? Love, love, love. É love, love. Nosso love, Glico Ervas está aí para aquelas pessoas, Padre, que são diabéticas ou que são pré-diabéticas, para nivelar o diabetes. Isso é muito importante, gente. Você toma o nosso Glico Ervas, ele vai agir diretamente no pâncreas. Deixa eu lembrar que esse é o produto mais vendido da Botânica. Exatamente. Com certeza, é um sucesso de vendas. Ele age exatamente no pâncreas, baixando a taxa de açúcar no sangue, que é tudo que o diabético precisa. E como o seu João sempre gosta de falar, nivelando o diabetes. Nivela, isso é muito importante. Por quê? Porque as pessoas vão ter uma qualidade de vida muito melhor. E isso é muito importante. E eu estou falando não só com você que é diabético, mas com quem é pré-diabético, com quem tem triglicérides muito alto, quem come muito açúcar. É importante utilizar um produto como esse, que é 100% natural e age, que é uma beleza, não é mesmo, seu João? É isso aí. Eu costumo falar também, padre, o seguinte: consulte seu médico, leve, compra, leva o produto pro médico. A Botanic Brasil tem muita responsabilidade naquilo que faz. Mesmo. E isso, a gente tá com o Glico Ervas há... Estamos comigo sete anos. Então, só causando bem, cada vez inovando mais. Agora entrou novas tecnologias dentro dele, que é o feijão branco, que está fazendo um sucesso danado. E outra coisa, gente, liga lá, 0800-941-5657, certo? E você vai ter um super produto, você vai tirar todas as suas dúvidas, porque Glico Ervas é um só, é esse aqui, o da Botânica Brasil. Aliás, o seu João, deixa eu aproveitar a oportunidade, pelo amor de Deus, olha para aquela câmera ali. E fala para essas velhas que tá me perturbando, me pedindo o Glico Ervas, porque todo show que eu vou, chego no camarim, tem uma velha, pá, traz um Glico Ervas para mim. Eu não sou dono da Botânica Brasil. Exato. Se você quiser o Glico Ervas, você tem que ligar, né, no 0800-941-5657, o dono tá aqui, o dono da empresa. Peça desconto, 50, 60, 70, agora de graça não tem jeito.
aí não tem como. Para de ficar me pedindo, que eu não vou levar. Mas nós vamos dar um descontaço hoje. Mas outra coisa que é muito interessante é que nós temos vários testemunhos de pessoas que utilizaram esse produto. Tem um, e nós temos um agora. Tem um agora. Solta, vamos ver? Vamos ver lá. Meu nome é Alteiro Antônio Turossi, tenho 55 anos, sou diabético há 10 anos, tá? E há 5 meses pisei num prego. E, consequentemente, por causa do diabetes, criou uma bactéria no meu pé e vim quase a perder o meu pé há 2 meses atrás. Isso dia 19 de maio, eu tive que fazer uma cirurgia. Foi muito feio, nem eu não estava acreditando. Mas hoje, depois do Clico Ervas, minha diabetes abaixou de 400 para 95. Tá? Então, está se mantendo sempre nessa faixa, de 95 a 110. Tá? E meu pé já cicatrizou, graças a Deus. E estamos aí. Indico Clico Ervas para vocês. Agora é o seguinte, o seu João veio aqui hoje... Só um minutinho, Paulinho. Aquela foto eu achei muito interessante, da ferida, né? Porque o diabético, ele não pode ter ferida, não pode cortar, exatamente, porque demora para cicatrizar. Demora para cicatrizar. Cicatrização é complicado. Muito interessante. É um dos produtos que eu gosto muito de falar, que está comigo já há mais de quase 7 anos. E eu sempre digo, a Botânica está com a gente sempre aqui, parceira. Credibilidade. Tem credibilidade, o produto está aqui. Se tivesse algum problema, já teria dado nesses 7 anos que nós estamos aqui, toda terça e domingo, falando do produto. Quer dizer, exatamente, cada semana que passa, mais sucesso, mais sucesso, testemunhos, mais depoimentos de pessoas que usam Clico Ervas e ainda indicam o Clico Ervas. Vamos para a promoção. Vamos para a promoção então, Paulinho. Vamos fazer o seguinte, hoje, 40% de desconto, você certo, pode pagar em 6 parcelas no cartão. Aí você compra o kit completo... Não, pode parar. 40 é pouco. 60, né? 60. 60 e 10 parcelas, Paulinho. Você tá muito xarope. Não, gente, o senhor tá melhorando, eu tô feliz. 10 parcelas. Se o senhor tá melhorando, eu tô feliz. Com certeza. E olha, quantas parcelas? 10 no cartão? 10 parcelas e 60% de desconto. Agora, padre, de desconto. Você me permite falar um negocinho? Pois não. O ser humano é estranho. Você assistiu, né? O ser humano é estranho. É verdade. E é verdade, gente. Um recadinho só pra vocês. Vejam quem tá do lado de vocês. Quem partiu, partiu. Você sabe onde ele está. É isso mesmo. Certo? Eu fiquei emocionadíssimo com aquela sua fala, com a missa da vovozinha. Obrigado. Que era uma querida, que eu, nesses 7 anos, quantos beijos eu dei nela, quantos obrigado, abraços obrigado, eu dei nela. Parabéns, padre. Obrigado. Fantástico aquilo. Muito eu fiquei obrigado, emocionado. E é isso aí. Eu não podia deixar de falar isso hoje. Obrigado. O ser humano é estranho. Aliás, até em inglês ele canta sem saber cantar também. É complicado. E vale lembrar que a minha avó usava o Clico Ervas. Sim. Com certeza. E outra coisa, tem também a loção diabética que você pode incluir no kit. Isso. 0800 941 5657. 60% de desconto é com você, Maestro. 10 parcelas. É isso aí. É isso aí. Vida Esportiva destaca nesta terça-feira uma decisão no boxe. O lutador sueco de 39 anos derrota o campeão e conquista o cinturão dos cruzados, que é a terceira categoria de peso do boxe, com boxeadores entre 79 e 90 quilos. O sueco Badou Jack acertou este golpe preciso no então campeão congolês Ilonga Makabou no quarto round. Makabou demonstrou resistência e conseguiu se levantar antes do juiz contar até 10. No penúltimo round, mais uma vez, Badou Jack fez Makabou beijar a lona com uma sequência espetacular, direto e cruzado. E no 12º e último round, Makabou acabou nocauteado em pé. E o juiz acertadamente interveio. Nocaute técnico e vitória sensacional de Badou Jack, campeão mundial de boxe. Badou Jack the Ripper! Paulo Júnior para o Vida Esportiva. Rede Vida, frente a frente, com a missão de comunicar. 2023. 365 dias, 22 expedições, milhares de ribeirinhos clamando por saúde. Se em 2022 fizemos muito, 2023 a missão só aumenta. E por isso que sua participação é indispensável. O Barco Hospital Papa Francisco reinicia suas expedições deste novo ano. E para que cada pessoa seja bem atendida, amparada e curada, sua doação faz toda a diferença.
Nossa vida só tem sentido quando está voltada para Deus e para o próximo. Esteja conosco nessa missão a serviço da vida. Ligue agora e faça sua doação. Uma coxinha gostosa. Que Uma delícia. Obrigado, Regina. Vocês estão cheios de graça hoje, né? Deixa eu falar com a do ômega 3 da Thaísa. Na coxinha tem ômega 3, Thaísa? Não, porque é frango, né, padre? Mas você me fez refletir agora. Se fosse uma coxinha de peixe, aí poderia ter. Bem, seu padre. Olha, eu. Gente, eu sempre vou com a mão, né? Você tá bem? Eu não como carne, senão eu ia querer essa coxinha. Eu só como peixe, sabia? Tava muito boa. Maravilha. Quem que fez essa coxinha? A Regina trouxe, que é um tal de Veloso, que vende aqui, que é uma das melhores coxinhas que tem, né? Ai, que chique. Depois eu vou querer uma de outra coisa, que não seja frango. Trouxe só duas? Miserável. Eu vou te falar, a pessoa, quanto mais rica, mais miserável ela seria. Nem pode dar pra nós, é gente. Pode, não, né, tinha, não tem nenhuma aí, ela tem sobra. Tem vergonha de trazer duas coxinhas pra mim? Pelo amor de Deus. Ah. É que pode? Eles comeram. Ninguém trouxe pra todo mundo. Coxinha. Ah, toma. Na verdade, vocês comeram e não deixaram pra mim. Eu odeio miséria. Eu vou dizer uma coisa pra vocês. A minha avó me ensinou a não ter miséria. Não Na pode minha mesmo. Na casa, tudo que faz é coisa sobrando. Muita comida e tal. Igual, por exemplo, o Preto Cassalete, quando vem aqui... Eles trazem um monte de comida. Tá sobra, vendo? A gente até leva pra casa. E você vem e me traz duas coxinhas. Vai se lascar, vai tomar banho. Vamos embora, vamos falar do. Tadinha, do ela, ômega disse 3. Que, ela disse que trouxe uma caixa, gente. Vamos lá. É assim mesmo. Vai morrer, vai deixar tudo aí. Porque é solteira, não casou. É. É solteirona, não casou, já tá velha. Falou e que aí, vai doar. Só tá o acumulando, senhor. acumulando, guardando dinheiro. Vai morrer, vai deixar tudo pros outros, miserável. É, vai guardando pra você ver o que vai acontecer com você. Não, gente, vamos falar sobre graça. Falar do não, ômega padre. 3. Ó, oh, foi meu aniversário domingo. Cadê meus parabéns? Parabéns. Muito obrigada. Dá um abraço aqui. Mas eu vou te dar uma benção, mais do que o parabéns. Eu quero, é isso mesmo. Abençoa, Senhor, esta vossa filha, livrando e a protegendo de todo o mal, de todo o perigo e de toda a doença do corpo e da alma. Desça sobre a sua vida a bênção de Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Obrigado Eita! Pelo teclado ter feito o fundo musical. Nossa, ficou lindo, ficou emocionante. Vamos lá. Vocês estão, olha, gente, depois a gente conversa, né, padre? Depois a gente conversa com depois eles. Depois a gente conversa. Agora vamos falar desse ômega 3 maravilhoso, que eu vou falar uma coisa pra vocês. O aniversário foi meu e o presente é seu, gente. Mas é assim, sério, é hoje. Sabe por quê, padre? Hoje é dia 28. Virou mês, amanhã vai ter um reajuste, provavelmente. É o último dia do mês. Então, semana que vem, se você esperar a semana que vem para você adquirir o melhor ômega 3 do mundo inteiro, pode ser que você não pegue essa promoção de hoje. Então, por favor, corra pro telefone e faça isso agora. 0800-770-4901. Por que, que a gente tem que tomar ômega 3 sempre? O padre perguntou se a coxinha tem o ômega 3. Não. E eu falei que talvez se tivesse peixe, teria. Também não, padre. Porque você lembra uma vez que o senhor falou aqui que tem que ser aquele peixe que vem da Noruega? Exatamente. É verdade. É. A gente come uns peixes, a gente os acha que tem. São tudo de cativeiro. Não tem ômega 3. É, come ração, come um monte de remédio e tal. É diferente dos peixes. Até a que cor sai. Que o senhor a falou. Eu é não sabia, o senhor que me contou. Ela trouxe, muito obrigado. É. Gente, ela então trouxe. Você tá brincando. Cadê a minha sem carne? Tá. Obrigado. Tá certo. Muito obrigado. Linda da minha vida. Oi, a trouxe mesmo, gente, tá vendo? Dá um close pra aqui. Provar que ela dá não um é miserável. Aqui. Câmera. Dá um foco. Aqui. Ó, isso é importante. A gente precisa se alimentar bem. Tem isso é muito de importante. Peixe?
Acho que as pessoas podiam inventar, né? Porque seria bom. Mas mesmo assim, gente, o peixe, o padre que me ensinou isso, eu não sabia que se a gente comer um peixe ruim, a gente não tem ômega 3. Por isso a necessidade de você suplementar mesmo. Não pode ser qualquer ômega 3. Tem que ser o ômega 3 Norwegian, o legítimo da Top Term, porque além dele ser super, mega, ultra concentrado, são 3 cápsulas apenas, padre. Então você pode tomar uma de manhã, uma tarde, uma noite ou 3 de uma vez. O que ele vai fazer por você? Vai prevenir as doenças silenciosas, infarto, AVC, tudo isso não dá sintoma. E vai também tratar as doenças inflamatórias, reumatismo, artrite, artrose, prevenir para que você não tenha, melhorar o foco, a concentração, a memória, te dar mais disposição, aumentar a sua imunidade, ou seja, só tem benefícios. Veio um médico na Cláudia e ele falou que o nosso corpo, eu já te falei isso, que o nosso corpo inflama. Padre, eu fiquei passada com ele. Aí ele falou, gente, o ômega 3 é saúde. Você tem que desinflamar o seu organismo e o ômega 3, ele é um poderoso anti-inflamatório. Vamos fazer o seguinte? Você vai ligar agora, ligação não paga, frete grátis para todo o Brasil. Esta promoção é para hoje. Adquirir o kit com 6 frascos, leva a bolsa térmica de presente. Na compra do segundo kit, gente, compensa mais. Você leva o dobro do produto pela metade do preço. 50% de desconto. Pagou no cartão de crédito, tem mais descontos ainda. Leva a bolsa e leva o relógio inteligente que mede oxigenação, batimentos cardíacos e seus 0800 passos. 0800-770-4901. Liga aqui, ômega 3 é da Top Térmica. Cadê o meu? Adriana. Meu amor, me leva onde você vai. Quero ir também. Me leva, meu amor, me leva. Me leva, me leva. Com você, meu ser. Me leva, meu amor, me leva. Cala a boca e come, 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 come. Pode comer, pode comer. Me leva, meu amor. Vou falar do ômega 3, não, do colchão da Magneto. Sobrou pra você. Nada, nada, nada. Crocante, padre. Não, não é agora? Deixa eu falar sobre a viagem pra Terra Santa. Não, vem, Paulinho, vem aqui. Depois eu falo da viagem. Depois daqui eu vou falar da viagem, porque essa semana é a última semana pra poder você comprar a sua passagem pra viajar comigo pra Terra Santa no final do ano. Depois eu vou encerrar as vendas já, tá bom? Querido padre! Ô, Leca, cadê um salgadinho pra mim? Nada, nada? Comi nada. Duas coxinhas. Pelo amor de Deus. Minha, olha só, Jesus na causa. Uma delícia. Olha, mas lá Deus, fora tudo tem. Que ela desejou de mal pra mim nessa coxinha, que vai tudo pra ela em dobro. Não vai. Vamos lá. Dá. Quem que deu essa coxinha, Se tiver que Jesus? Passar mal, que passe... Quem que deu essa coxinha? Regina. Regina, Ai, volta pra garrafa, Regina. Olá em casa, falando agora. Gente, presta atenção. Fevereiro é o último dia de fevereiro. Nós estamos com uma promoção, padre. Qual hoje? A promoção? Com desconto de até 40% nos nossos colchões. 40%? Gente, já tem uma série de colchões prontos pra você comprar com 40% de desconto. Sabe o que é isso? Quase a metade do preço. Agora, você fala assim, Paulinho, eu preciso de um colchão de solteiro. A gente tem um colchão de solteiro. Eu preciso de um colchão de casal. A gente tem solteiro, casal, queen size, king size, tamanhos especiais, todos nós temos para você. Agora, presta bem atenção, porque através do 0800-222-7272, você vai comprar o seu colchão hoje. Por que nós temos um colchão bem acessível, padre? Porque nós somos fabricantes. E o que acontece quando a gente é fabricante? Você vende, não tem atravessador. Exatamente. Não tem vendedor no meio que compra para revender. Exatamente. Você compra direto na fonte. Aí o que acontece? Não acresce de... Um vai pegando, vai ganhando uma comissão em cima, outro vai ganhando, aí a loja passa para o revendedor passa para o representante, e assim sucessivamente. Aí você acaba com um colchão, com um preço lá em cima, porque todo mundo teve que ganhar. O nosso é, presta atenção... Direto da fábrica da Magneto Colchões para sua casa em qualquer lugar do Brasil, com frete grátis. Olha aí, frete grátis para qualquer grátis. Lugar do Brasil, gente, né, Paulinho? Presta atenção, padre. O senhor sabe o que é um frete, por exemplo, de uma sandália e de um sapato? Sim. Mas e o frete de um colchão? É um frete caro. A gente está mandando frete grátis para todo mundo que ligar agora no 0800-222-7272. Esse dia para trazer um negócio aqui de Mogi para São Paulo, eu paguei R$1.700. Exatamente. Reais de É caro. Então a gente A gente conseguiu, nós temos uma grande transportadora que leva para o Brasil inteiro com preços acessíveis. Então a gente não repassa esse preço. Nós cobrimos esse preço para que você tenha o frete grátis. É mais uma comodidade que a Magneto oferece para vocês. Outra coisa, colchão, por exemplo. Solteiro, casal, queen size, king size, tamanhos especiais. Paulinho, eu quero um de casal, tamanho padrão. Eu vou fazer para você hoje com o modo massagem, que é esse modo aqui, ó. Vou fazer para você hoje. De 12, mas é o último dia.
de 12 parcelas de R$450 por 12 parcelas de R$239. Só, padre. 12 parcelinhas de 239. Parcelas de 239. Um colchão, tamanho casal, com modo massagem. Aquelas vibroterapias, são mais de 40 que tem massagens. Tem um despertador também. E tem o timer para despertar, tudo isso. Gente, então não é um colchão comum, é um colchão magnético da Magneto. E nós somos os pioneiros, padre. Eu sempre falo isso. Olha lá. Quem faz o primeiro. É o seu anel, criatura. Quem faz. Burro, diamante. Eu fui, né? Olha lá, eu fui olhar. Diamante, era o anel. Comprei em Dubai. É, em Dubai, isso aí é. 300 mil euros. 300 mil euros. E aí você acordou. Aí, quem faz o primeiro, faz o melhor, padre. Nós somos pioneiros. Outra coisa, comprou seu colchão, nós vamos mandar também o travesseiro. Se for solteiro, nós mandamos um. Se for casal, mandamos dois. O travesseiro também tem os pontos magnéticos infravermelhos, que além de tudo, ajuda na circulação sanguínea, evita o AVCs, infartos, derrames, ajuda, por exemplo, a retenção de líquido. Às vezes a pessoa está até meio cheinha, é retenção de líquido. Dorme no colchão, já melhora. Dores de cabeça, você tem? Dorme num colchão como esse, você vai ver que maravilha. É só ligar 0800-222-7272. Você pode pagar em 12 parcelas no cartão, certo. Ou em 24, ou até 36 parcelas. Então corre pro telefone. 0800-222-7272. Obrigado, lindão. Ou vai de roda, não se encoste na parede, que o salão é muito grande pra dançar caninha verde. Não se encoste na parede, que a parede solta pó. Encoste aqui nos meus braços, que essa noite dorme só. Nós vamos fazer um show, eu vou fazer um show na Terra Santa, em Israel, em novembro. O show vai ser no Mar da Galileia, eu e toda a minha banda. Quero avisar que esta semana vai ser a última semana e na próxima terça-feira a gente já encerra a viagem. Então quem já ligou lá na US Travel e já reservou a sua passagem, já comprou o seu pacote, vai. Quem não fizer isso essa semana não vai poder ir mais a partir de semana que vem. Eu quero agradecer mais duas passageiras que vão na viagem. Essas duas passageiras são muito especiais. Deixa eu mostrar aqui por gentileza, câmera. Essa aqui é a Rosinha, lá de Itapema. Ela é irmã do Nico Russi, ela também vai na viagem. Eu fiquei tão feliz em saber que ela vai na viagem, ela fechou hoje. E também essa coisa linda aqui que é a dona Vilma, a Vilma Russi, dá um close aqui. É também irmã do Nico Russi. Aliás, são as duas, só a família Russi vai, as duas mais a Tiane, o Beto e... São cinco da mesma família. A Regina vai também. Falta a Dona Edi, que acho que talvez a Dona Edi vai também. A Regina já vai, já é a décima vez que vai para a Terra Santa. O que, que você vai xeretar de novo na Terra Santa, Regina? Pelo amor de Deus. Você já foi comigo várias vezes. Que ela nasceu lá. Há 2000 anos atrás. É verdade. Tá certo. Ela estava na Santa Ceia. Foi mesmo. Solta aqui, diretor. Vamos lá, vamos ver. Propaganda para você viajar com o Padre Alessandro. Capricha. Olá, meus amigos, eu quero convidar você para ir para a Terra Santa comigo este ano, dia 14 de novembro. Nós vamos viver experiências incríveis. E olha, a novidade é o show do Padre Alessandro Campos. Câmera do seu celular e apontar para esse QR Code que está aqui, ó. Tá vendo? E você vai ter todas as informações. Lembrando que esta semana é a última semana e vamos encerrar a viagem, tá certo? Quem vai, vai. Quem não vai, não vai mais. Tá certo? A mãe Delina está nos assistindo, acabei de receber aqui uma foto. Obrigado pelo carinho lá da noiva do Cordeiro no Belo Vale. Obrigado pelo carinho. E mandar um abraço também para o Ringo. O Ringo está nos assistindo. Ringo, muito obrigado pelo seu carinho e pela sua audiência. Certamente você deve estar à toa em casa sem fazer nada, por isso está assistindo a gente. Obrigado pelo seu carinho, Ringo. Deus abençoe. É um dos melhores músicos que tem aí por esse Brasil. Um back vocal. Isso. E agora eu vou falar do Ted Contro. Ted Contro é o maior sucesso no Brasil, não é? Diz que volta no final do programa também, meu padre. Deus, porque do Ted céu. Contro, gente, há mais de 25 anos, em mais de 300 clínicas de recuperação, é referência em tratamento para o alcoolista. Para você, alcoolista, que é um doente mesmo, precisa de tratamento, por isso que Ted Contro está aqui. Padre Alessandro, não é à toa que nós entramos duas vezes no seu programa, porque a gente sabe da real necessidade
necessidade que esse doente tem em buscar ajuda, né? E o TED Control é isso, gente, um produto natural, gotinhas que salvam vidas. Ó, pra vocês terem uma ideia, você coloca na água, suco, refrigerante, saladas frias, na própria bebida alcoólica, 10 gotinhas duas vezes ao dia. O que vai acontecer, gente? Ele vai mandar o comando pro cérebro que o seu corpo não necessita mais da bebida alcoólica. Você vai criando aversão à bebida dia após dia. E o que é mais interessante, sem as crises de abstinência. Porque, padre, sabe o que acontece? Muitas pessoas deixam de... desistem, digamos assim, de voltar a beber. Por quê? Porque ela fala assim, na crise de abstinência é que eu recaio. Então, às vezes, você precisa não passar por esse processo para conseguir se recuperar, gente. TED Control está aqui para isso. É um produto exclusivo da Vivena do Brasil. Não é medicamento. Portanto, não há contraindicação. Qualquer pessoa pode fazer uso, porque, infelizmente... o vício do alcoolismo está pegando qualquer pessoa de qualquer idade, até mesmo idosos, viu, gente? Então, vale a pena realmente você se dar essa chance. Imagina você conseguir se livrar do vício do alcoolismo, sem as crises de abstinência e conseguindo levar de uma maneira leve, mas eficaz, padre. Verdade. Porque esse é o propósito, é essa a questão que nós trazemos aqui. Você conseguir sair desse vício. É uma doença. Não se envergonhe por isso. Procure ajuda, que nós aqui da Vivena do Brasil... E através de um tratamento muito simples, né? Simples, muito fácil, padre, de se exatamente. Fazer. Exatamente. Imagina você colocar gotinhas ali na própria bebida alcoólica e esse ser, né, esse indivíduo, esse doente, vai criando aversão à bebida. Fala a verdade, é uma grande oportunidade. Portanto, temos imagens e na volta a gente tem uma promoção bem solta bacana. Solta o VT, vamos lá, diretor. Você, mãe, esposa ou você mesmo que está aí agora, sofre com o alcoolismo? Conheça TED Control, com apenas 10 gotinhas, duas vezes ao dia na água, no suco ou na própria bebida alcoólica. E os resultados já começam a surgir nas primeiras semanas. Dê uma chance a quem você ama. Livre sua família do álcool. Ligue 0800 580 2760 e peça o seu TED Control. Você paga no cartão de crédito em até 10 vezes sem juros e no boleto bancário com a primeira parcela para 45 dias. E o melhor, TED Control chega em qualquer lugar do Brasil. TED Control, mais um produto da Vivena do Brasil. Muito bem. Promoção para o dia de hoje, que é o último dia do mês de fevereiro. Exatamente. Então, preste atenção que a sua oportunidade apareceu agora. Vai comprar seu kit 10 parcelinhas pequenininhas no cartão? Sim. No boleto bancário, a primeira quase chegando na Páscoa. Tem ainda frete grátis para todo o Brasil e 50% de desconto, tá bom, padre? 60% de desconto. 0800 580 2760. E o relógio? Leva o relógio de presente, nós vamos pro intervalo comercial e voltamos já já, não perca, vamos. Solte seu corpo no espaço, vem com uma pluma o vento. Está no ar, a Rede Vida Educação. Dois canais adicionais da Rede Vida com um rico conteúdo, totalmente voltado para ensino e reforço escolar. Parceria com grandes provedores de conteúdo educativo do Brasil, crianças e jovens de todas as idades poderão estudar diariamente com aulas do ensino infantil, fundamental, médio e pré-vestibular. Tudo de graça e de fácil acesso através da televisão. Faça novamente a busca dos canais digitais da sua TV e memorize os dois novos canais da Rede Vida Educação. A energia tá boa por aí? Opa! Vocês não sabem o que é energia. Deixa eu explicar. No princípio de tudo... Não, calma. Deixa que eu resumo. Quer ficar tranquilo com a sua conta de energia? Vai de Ecopower em todo o Brasil e para todos os públicos, a melhor energia. Agora sim a energia está zerada. Energia! Ecopower, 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 Ecopower. Credere em Jesus Cristo, vivendo no Espírito Santo,
ci porta alla vita vera. Chiediamo al Signore che aumenti la nostra fede affinché possiamo partecipare dell'eredità promessa. Dio vi benedica. Um abraço para André Andrade, Irmãs Freitas, que eu amo muito, carinho, a bênção. Eu tive o privilégio de conhecer esses dias uma família de uma empresa muito grande, muito importante, famosa, chamada aqui um Grupo Gamaro, e fundada por Gabriel Mário Rodrigues, que é esse senhor que está aqui na foto, que já faleceu. Eu não tive o privilégio de conhecê-lo pessoalmente, mas estive com os funcionários dele e alguns dos familiares e fiquei impressionado. Eu até tenho aqui um livro onde ele escreve aqui uma frase que eu achei super interessante. As grandes obras não pertencem aos grandes indivíduos. Ninguém faz nada sozinho. Elas são frutos de pessoas que se unem, cada qual com as suas responsabilidades, trabalhando por um objetivo. Grupo Gamaro é um grupo de várias empresas que eu achei super interessante. Eles são religiosos, são católicos e trazem valores morais, éticos, religiosos dentro da sua própria empresa, desse grande empreendimento que eles têm. E eu queria aqui prestar uma homenagem a este senhor, que foi um exemplo de empreendedorismo e de família religiosa. Deus abençoe a toda a família do Grupo Gamaro, tá bom? E um abraço e uma bênção muito especial para o Gabriel, que testou Covid, mas está se cuidando em casa, e já demos uma bênção especial para ele. Quero também aproveitar a oportunidade para mandar um abraço aqui para os aniversariantes. Começa aqui. Vamos lá, vamos ver o que tem. A Thalita, minha filha, minha irmãzinha do coração, que fez aniversário ontem. Nós comemoramos no Terraço Itália, assim, em alto estilo. Deus te abençoe, minha filha, e que Deus te dê muitas bênçãos, muitos anos de vida e muita sabedoria. Outra. Dona Marta, que fez aniversário também essa semana, no sábado, uma grande amiga de Anápolis. Deus abençoe a senhora, te dê muitos anos de vida, saúde, paz e prosperidade. Quem mais? Dona Vera, lá de Maceió, não está de aniversário, mas tem uma foto linda aqui. Um beijo no seu coração, obrigado pelo seu carinho e sua amizade. Outra. A Paula, do Jorgito, está de aniversário hoje. Eu descobri uma coisa que eu não sabia. Ela nasceu dia 29 de fevereiro. Ela só faz aniversário de 4 em 4 anos. Então ela comemora hoje. Olha que coisa interessante, né? Paula, minha prima, Deus abençoe você, te faça feliz, te dê muitos anos de vida e saúde que você precisa. Muito, muita paz para você. Acabou? O Freitas, do Terraço Itália, é um médico, ele trabalha há mais de 40 anos. Ele caiu, coitado, e quebrou o pulso. Vai fazer uma cirurgia, acho que já fez, vai fazer. Eu dei de presente para ele hoje o chapéu. Tinha dado para ele meu look todo: calça, cinto, fivela, terço, a jaqueta, e aí faltava o chapéu. Freitas, estamos rezando por você e obrigado pelo carinho de todo o pessoal lá no Terraço Itália para com a gente, tá bom? Acabou as fotos? Ah, eu quero lembrar, inclusive, ao Goiabinha, que deve estar nos assistindo, que eu vou doar para o Hospital do Câncer um chapéu, uma jaqueta, uma camisa, um cinto, um terço, uma calça e uma bota. Só não vou doar a meia e a cueca, para fazer um leilão e arrecadar fundos lá para o Hospital do Amor em Barretos. Agora é a hora da Alexa. É a Alexa também aí, não? Não, aqui não é, é o seguinte, Padre Alessandro. Venha para cá, porque nós vamos falar primeiramente da Fontale, mas se o senhor quiser, já vamos adiantar aqui, vamos vai, lá, o lá. Presente. Porque hoje, somente hoje, quem ligar 0800-735-0000, ligar para a Fontale, toda a nossa equipe aguardando você neste exato momento, para você ter o nosso Ginkgo Biloba, que eu já vou falar dos benefícios dele, que são inúmeros, mas vamos falar também de presente? Promoção, gente, é o seguinte, ó, além de você ganhar 50% de desconto na compra do seu kit, você vai poder escolher entre esse smartwatch, que é esse relógio inteligente, ou uma caixinha de som inteligente, aquela que, além de ser a prova d'água, você conecta também no seu celular. Essa caixinha aqui? Isso, ó. Levinha? Você pendura. Levinha, padre. Ela que tem Bluetooth chique. Também, você conecta ao seu celular e você coloca aí, isso ganha, né? De presente? Presente. Tem que ligar agora no 0800-735-0000. Aí você escolhe. Adquire o Ginkgo Biloba.
Exato. Escolhe ou o relógio. O smartwatch, o relógio inteligente, ou a caixinha de som com Bluetooth e a prova d'água. Você sabe que agora, na época do carnaval, muita gente com umas caixinhas assim, porque aí você leva, você coloca lá no seu streaming de música. Que legal. E aí você pode levar para onde você quiser. Vem que até, bacana. Ó, com esse mosquetão aqui, que é para você pendurar. Isso. Olha lá. Ó, pronto. Já foi. Vai ouvindo sua musiquinha, de repente na bicicleta, no patinete. Olha lá, viu? É. Gente, Fontale. Mas, ó, você já garante os presentes que você vai escolher, mas você garante também saúde e qualidade de vida, porque a partir do momento que você faz o uso diário de ginkgo biloba, você vai melhorar a oxigenação do sangue nas principais veias e artérias, vai oxigenar também o cérebro. Muita gente associa e se lembra, quando falamos de ginkgo biloba, de labirintite, tontura, zumbidos no ouvido. Só que vai muito além, gente. Protege o seu coração, protege toda a parte cardiovascular. Você aí que faz o controle do diabetes, o ginkgo biloba ajuda a manter os níveis de açúcares no sangue controlados, varizes, as pernas cansadas no final do dia. Vamos fazer o seguinte, dona Vera é melhor do que eu para falar. Fala, dona Vera. Vai lá, quero ver. Meu nome é Vera, eu tenho 59 anos. Eu conheci o ginkgo biloba da Fontale através de indicação de uma amiga minha. Eu estava muito indisposta, com dores no corpo, dores nas pernas, pressão arterial alta, varizes. Aí eu comecei a fazer o ginkgo biloba da Fontale. Olha, foi uma maravilha. Minhas dores acabaram, minha diabetes, minha pressão alta normalizou. Estou maravilhada, eu super indico o ginkgo biloba da Fontale. Oh, se ela indica, se ela está maravilhada, indicou. Você também pode estar maravilhada a partir de agora. Também acho. Pegando o telefone e ligando 0800-735-0000. E aí, você entendeu direitinho? Ganha a caixinha vai ou ganha comprar, o relógio. Exatamente, vai comprar 3 frascos, mais 3 vão de presente, porque você tem 50% de desconto. Aí você escolhe ou a caixinha de som Bluetooth e a prova d'água, ou o nosso relógio 0800-735-0000. Boa, é o telefone da ginkgo biloba. É isso, obrigado, obrigada. Quero mandar um abraço para dona Célia Barcelos, de Goiânia, e que está hospedada aqui em São Paulo. Eu encontrei na frente do hotel ali com o esposo dela, e ela está nos assistindo. Deus abençoe a senhora, dona Célia Barcelos. Final do programa, uma bênção especial para todos aqueles que estão fazendo o tratamento do câncer. Curve a tua cabeça, fecha os teus olhos, põe a mão no teu coração. Aproveitar e dar uma bênção na mãe da Salete. Vem cá, corre aqui. Vem vocês todos aqui para receber a bênção. Corre, vem. Senhor nosso Deus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, maravilhoso e eterno Pai, vem para cá para receber a bênção. Eu quero te pedir, Senhor, uma bênção especial para todos aqueles que estão fazendo o tratamento do câncer, em especial meu amigo Goiabinha, que se encontra no Hospital do Amor, lá em Barretos. E todos os pacientes que estão fazendo o tratamento naquele hospital ou em qualquer hospital do Brasil ou do mundo. Você que está enfermo, que está enferma e que precisa de uma bênção muito especial. Que Deus possa te abençoar, te livrando, te protegendo de todo mal, de todo perigo, de toda doença do corpo e da alma. Cubra, Senhor, com teu sangue precioso cada um destes teus filhos e filhas, livrando e os protegendo de todo mal, de todo perigo e de toda doença do corpo e da alma. Eu clamo agora pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, a rainha e padroeira do Brasil. Desça sobre você, sobre a sua casa, sobre a sua família, sobre os seus sonhos e projetos, a bênção da cura, do milagre e da libertação. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. E o que é que eu sou sem Jesus? O que será de mim? O que será de mim? Sem o seu amor, Jesus, o que será de mim? O que será de mim? O que será de mim? Sem o seu amor, Jesus, o que será de mim? Obrigado, Brasil, boa noite. Deus abençoe, até domingo na reprise. E terça-feira que vem ao vivo, se Deus quiser. Um abraço para o meu tio Carlos, aí de Eleodora, Minas Gerais. A tia Ivone, toda a família minha aí de Eleodora, Minas Gerais. Uma bênção muito especial para vocês. Saudades, Deus abençoe.